Muito boa tarde para você que está chegando nesse momento aqui no canal da Federação Catarinense de Futebol para acompanhar mais uma partida do Campeonato Catarinense da Série B. Tarde de domingo, aqui no Alfredão, o Santa Catarina vai receber a equipe do Nação. Terceira rodada, um duelo de gigantes para você que nos acompanha nesse momento. E acompanha também as equipes entrando no tapete verde do Alfredo João Krieger. Para termos o protocolo inicial para a bola rolar, daqui a 10 minutos programado pela Federação Catarinense de Futebol. Vamos ouvir o hino nacional brasileiro e depois o hino de Santa Catarina. Torcedor em que pese uma temperatura não ser tão amena, um pouco mais baixa, chuva fraca, mas chovendo incessantemente, comparece aqui o Alfredão para acompanhar esse duelo que vai definir o novo líder ou se permanece da mesma forma que está o Santa Catarina na frente. Hino nacional brasileiro. Aí, portanto, você ouviu o hino nacional brasileiro e também o hino de Santa Catarina. Agora as equipes fazem aquele cumprimento especial antes da partida. Vamos às escalações. Começa com Santa Catarina, que tem Felipe Nicolas no gol número 1. 13 para Renan Henrique. Everton Santana, número 3. 16, Augustinho Che. 4 para Zé Leandro, Igor com a número 6, Brandon é o capitão com a 5, Alan com a 9, Gui Nascimento com a número 11, Gabriel Mendes número 10 e Guilherme Lobo número 7, o técnico Laércio Lopes. Esse é o time do Santa Catarina, o adversário, a equipe do Nação, que vem de duas vitórias também. 100% de aproveitamento. O Nação tem Agenor do gol número 1, João Vitor com a 2, Fernando número 3, Paulo Fales com a 4, Nequeba com a 6, Roger Bernardo número 5, Zé Márcio número 8, Diego Souza número 10, Che com a 7, Pedro Isidoro com a número 11 e Paul, o atacante, no comando do técnico Rodrigo Casca, o Paul tem a número 9. Esses os dois times definidos. Aí o Nação com a faixa muito bonita, dizendo não ao racismo.
Arbitragem da partida, na tarde de hoje, tem para você na tela quem vai comandar este espetáculo. Se liga aí os homens do apito: Adriano Roberto de Souza, João Vitor Macedo é o assistente número 1 e Luiz Gonzaga da Silva, assistente de número 3, para a partida da tarde de hoje, aqui na cidade de Rio do Sul, no Vale do Itajaí, trazendo todas as emoções do Campeonato Catarinense da Série B. Quem está ao meu lado é o comentarista Marcelo Regis. O que esperar desse confronto? Confronto mais aguardado dessa terceira rodada. Ver se segue na liderança o Santa Catarina ou se o Nação toma a dianteira. Ainda tem muitos jogos pela frente, mas já estamos a 3 rodadas e essas duas equipes vêm se tornando, entre outras, as atrações da competição. Boa tarde, Marcelo Regis. Um abraço. Boa tarde, Ferrarinho. Um grande abraço já para os amigos ligados conosco aqui na Federação Catarinense de Futebol. Olha, Ferrarinho, é como você falou, né? É o jogo aguardado dessa terceira rodada do Campeonato Catarinense da Série B, porque são as duas equipes que até agora mantêm o 100% de aproveitamento e vão em busca hoje de continuar assim. Tanto a equipe do Santa Catarina, que joga hoje diante do seu torcedor aqui, mais uma vez comparecendo em grande número aqui no Alfredo João Krieger, como também o Nação, que viajou lá do norte de Santa Catarina para cá. É duas equipes que querem, né, realmente manter essa invencibilidade, e uma rodada que já derrubou dois treinadores, né, Ferrari? Então, aqui o técnico Rodrigo Casca e o técnico Laércio aqui não tem esse problema, porque os dois até agora conseguiram 100% de aproveitamento. Mas vamos aguardar para ver. O Santa Catarina repete a equipe que venceu o Metropolitano na última rodada. O técnico Laércio Aquino ainda não pode contar com o Iago, com o Rosseto, que são dois atacantes que sentiram, que estão no departamento médico. E pelo outro lado, o técnico Rodrigo Casca tem problema na lateral direita. Vai para o seu terceiro lateral direito, o João Vitor. O Ronaldo, que começou a competição como lateral direito, acabou sentindo, depois ficou de fora. Ele tentou o Maicon na última rodada contra o Juventus, não se agradou. E hoje vai dar uma chance ao João Vitor na equipe titular. Então vamos aguardar para ver como é que vai trabalhar o Nação hoje, jogando fora de casa, seu segundo jogo fora de casa. Vem de uma vitória sofrida contra a equipe do Juventus Jaraguá, terminou com um homem a menos na quinta-feira, né? Teve menos tempo de preparação para o jogo do que o Santa Catarina, que teve toda essa semana de preparação, Ferrari, e isso pode ser um ponto fundamental, principalmente na questão física. O Santa Catarina é a equipe que jogou o futebol mais bonito, por enquanto, desse Campeonato Catarinense da Série B 2023, Ferrari. Esse é o Marcelo Regis, o comentarista da tarde de hoje. Vamos já à interatividade. João Vitor Pereira com a gente. Boa tarde, pessoal. Ótima transmissão para vocês. E vocês do outro lado também, que acompanhem um ótimo espetáculo na tarde de hoje. Thales Oliveira, Santa Catarina, são tipo Flamengo? É um timão? Ela tem a visão dela. Anderson Krieger, vamos Santa Catarina, rumo à Série A. E também, Thales Oliveira diz, eu moro muito pertinho do estádio. Vamos para os primeiros 45 minutos. De confronto entre, olha só, esse é o protesto que acontece em Marcelo Regis, já comenta a respeito, para, contra o racismo. Um gesto que, por si só, já diz tudo. Campeonato Catarinense da Série B 2023. O árbitro agora está tudo ok. O Nação, com a sua cor tradicional, azul ali, detalhes em amarelo mais fraco e meias pretas. O Santa Catarina, com o seu uniforme igual à mecânica, laranja. A laranja mecânica, como queira, aí a seleção da Holanda. É o Santa Catarina de um lado, do outro lado da ação. Jogo no Alfredo João Krieg. Um minuto ainda e o árbitro espera o tempo exato de 3 horas para começar. Marcelo Regis, o gesto antes do início da partida. Fala, Marcelo. É isso tudo porque na última partida em Jaraguá do Sul, onde o Nação esteve em campo, teve uma acusação, né, de um atleta da equipe do Nação contra um torcedor da equipe do Juventus de Jaraguá, que inclusive foi naquela ocasião lá no João Marcato retirado, né, das dependências do estádio. Há um inquérito agora apurando tudo o que aconteceu. E os jogadores de Santa Catarina, do Nação, a própria Federação Catarinense de Futebol, já na sexta-feira divulgou uma nota de repúdio, né, repudiando esse tipo de situação. E a gente também aqui, né, na TV Federação Catarinense, a gente da Crônica Esportiva de Santa Catarina, do Brasil, também somos contra qualquer tipo de racismo, né, Ferrari? Então, o que todo movimento, todo protesto realizado, nesse sentido a gente tem que realmente apoiar e dar os parabéns a atletas, comissão técnica, arbitragem, todos que participam. Apita o árbitro, rola a bola, se rola a bola, tem emoção, quer ter emoção, não sai daí, cola aqui comigo no canal do YouTube da Federação. O Nação já sai tocando bola no campo defensivo e a chuva permanece aqui no Alfredão, na cidade de Rio do Sul.
Bola dominada com a equipe do Nação lá pela esquerda. Tenta fazer a inversão de jogada, não passa melhor então para a equipe do Nação, que recupera. Na investida, tentando colocar mais à frente para o Paul. Foi forte demais. Então agradece outra vez para sair jogando a equipe do Santa Catarina. Você vai participando e pode se inscrever no canal do YouTube Federação Catarinense de Futebol. Deixar a sua participação, deixar junto com a gente. Se inscrever para você ter a notificação de a cada novo vídeo que sobe, a cada nova transmissão, melhores momentos. Todo o estado, todas as equipes sendo com uma cobertura fantástica dessa novidade. Olha a equipe do Santa Catarina no primeiro momento. Afasta a bola, chega a sair pela linha de lado, a arbitragem deu. Mas pela extrema direita, preparando em chão para a cobrança. A equipe do Nação se defende, Renan Henrique vai para a cobrança. Já coloca mais à frente. Volta para ele, tenta achar espaço, ameaça na primeira, na segunda, bateu em cima do Negueba. Ganha o primeiro escanteio, a primeira oportunidade, Santa Catarina no ataque. Isso é pelo lado direito, né, Ferreirinho? Com o Renan, que é um dos jogadores destaques dessa equipe do Santa Catarina. Foi assim contra o Caçador, foi assim também contra o Clube Atlético Metropolitano. É um lado muito forte da equipe do técnico Laércio Aquino. Igor preparado para o levantamento, para colocar dentro da grande área. RB também com a gente, a rede aqui de Rio do Sul transmitindo. Olha o Santa Catarina, testou para o meio, afasta Negueba e manda para o campo de ataque. No vazio para ninguém, o Brandão apenas acompanhou. A bola fica então nos domínios do goleirão Agenor. Agenor é o goleiro do Nação, esse é o goleirão Felipe Nicolas. Na esquerda sai jogando Zé Leandro, mais à frente fez a proteção, a bola sobra com o Agenor, que segura firme. Mantém o 0 a 0, início de partida. Vai chegando com a gente, vai acompanhando todos os detalhes no canal da Federação Catarinense de Futsal. Tem novo arremesso lateral. Deixa eu ler a galera aqui participando. Junto com a gente, vamos Santa Catarina, rumo a Zé Carlos Vitor Miller. Já quer fazer uma excursão para Tóquio. É importante, né? Tem que ser sempre otimista. Bola fica no campo defensivo. Sai lá pela esquerda o Igor. Imprime uma velocidade. Mais à frente tem o Gui Nascimento. Tentou para Gabriel Mendes. A bola não chega. Melhor para a Nação. Olha, já dominou, tirando em velocidade. É rápido aqui pela ponta esquerda. Acha espaço. O Chan. Dois na marcação dele. Chegou o Guilherme Lobo com ele. E tomou-lhe a bola. Recebe do Brandon. Guilherme Lobo recomeça lá no setor defensivo. Gabriel Mendes foi para o solo. Divide ali de um lado para o outro, Alan. Melhor para o domínio da equipe do Nação. Zé Márcio. Lá atrás fazendo as vezes de líbero, o goleirão Agenor da equipe do Nação. 0 a 0 o primeiro tempo de partida. RBA TV, aqui de Rio do Sul, retransmitido para você. Parceira também da Federação Catarinense de Futebol. Segunda divisão. Olha o Nação. Tentou dar o drible, passou legal. O Paulo Fales tentou na área, por baixo, afasta pela linha de fundo. Na hora, Augustine Uche. Primeiro escanteio, agora a pressão da equipe do Nação. É na boa descida agora aqui pelo lado esquerdo, né? Com o Paulo Fales aqui na hora do cruzamento, aqui a cobertura foi eficiente. Mas é uma equipe, a equipe do Nação é uma equipe experiente, uma equipe que começa estudando principalmente o posicionamento do seu adversário e tenta encaixar os contra-ataques. Foi assim que o Nação chegou ao seu primeiro escanteio no jogo. Prepara-se para cobrar um seu escanteio. Ajeitando a equipe do Nação. Para colocar a bola lá na Vovuca. Quase 5 minutos jogados. A arbitragem chama atenção, não empurra, empurra. Não quer saber nada disso. Só na gorduchinha que vale o pontapé. Preparado então para a reposição. Fez o levantamento fechado. Outra vez tem escanteio. Se esforçou legal o goleirão Felipe Nicolas. Se revendo outra vez a cobrança. Fechadinha. E vai para cobrar outra vez o escanteio a equipe do Nação. Ajeitando ali o Zé Márcio. Ameaçou, autorizado, o chance mexe, ele partiu de perna direita, cobra fechadinha, a bola vai passar, testou, agora os jogadores da equipe do Nação reclamavam, queriam um escanteio, mas não, né? Nitidamente a bola foi para fora, mas laica o jogo, Marcelo Regis.
É, o jogo é estudar também, né? Que a Santa Catarina tem aquela proposta de jogo que já apresentou contra o Metropolitano e contra o próprio Caçador na primeira rodada aqui mesmo no Alfredo João Krieger, e que é de manter a bola e ter um jogo para cima, né? Não é uma equipe que fica tocando muito para os lados, não. É uma equipe que sempre vai para cima do seu adversário. E o Nação, bem postado na sua parte defensiva nesse começo, tenta explorar os contra-ataques, é uma equipe com jogadores experientes, principalmente no setor de meia cancha, né? Na frente tem o Camaronês aí, o Paul, que é um jogador diferenciado também, um jogador que também tem muita velocidade. Vamos ver. Vem agora o Poupete na área, também na velocidade, a equipe do Nação, Diego Souza, dominou, chegou para bater no chão, vem por baixo, dividiu, toque de mão, é pênalti! Chegou o chão, tocou na bola, o Brandão caiu, tocou com a mão nela, é pênalti para a equipe do Nação, no início da partida, logo a 6 minutos, refecho outra vez, tocou, toque na mão, não há dúvidas para a arbitragem, o Nação tem a oportunidade, Marcelo Regis. É a grande oportunidade desse começo de jogo, né? É, agora aí com 6 minutos, jogadores do Nação continuam na reclamação aí com o Adriano Roberto Souza, que é árbitro da Liga de Florianópolis, mas é inevitável, né? A marcação do pênalti, zagueirão deitou, amigo, zagueiro deitado dentro da área com o braço aberto, não tem como o árbitro marcar o pênalti. Pênalti bem marcado aí, o Nação tem a oportunidade de sair na frente no placar agora aqui em Rio do Sul. Você reviu mais uma vez para acabar com as dúvidas. O lance na partida, o toque na mão do Brandon, jogadores da equipe do Nação comemoraram, a equipe do Santa Catarina ficou ali reclamando e prepara-se então para a cobrança. Ajeitando com carinho, Diego Souza. Primeiro tempo de partida, 7 minutos jogados. De um lado, goleirão Felipe Nicolas. O torcedor vai ali e grita, grita o nome do Felipe Nicolas. Pode estar pintando o primeiro gol da partida da tarde de hoje. Diego Souza, duas mãos postadas, partiu para a bola, perna direita, bateu, gol do Nação, a 7 minutos e 20 segundos desse primeiro tempo, você revê no lance a galera comemorando, batida precisa, rasteirinha, canto direito, corre pro abraço Diego Souza, o Nação sai na frente do Santa Catarina, Diego Souza, 1 Nação, 0 Santa Catarina, Marciano Regis. É, aquela cobrança perfeita, né, Ferrarim? Chute forte no canto, lá na bochecha da rede, onde é dificilmente o goleiro vai conseguir alcançar, o goleiro precisa sair antes para conseguir alcançar uma bola dessa daí, mas foi também com muita violência, né? Um chute forte, sem chance aí, e que dá uma característica nova para o jogo, né? A equipe do Nação sai na frente, já estava muito bem postada na questão, né, estrutural, na parte defensiva e explorando os contra-ataques. Agora joga a responsabilidade para o outro lado. Olha, o Santa Catarina tentou, girou, bateu em cima do Nekeba. Teve que dar o contra-golpe rapidinho. Roger Bernardo manda para o campo ofensivo. Bola sobra com o Felipe Nicolas. Você está acompanhando o jogo na Federação Catarinense de Futebol. Opa, essa aí passou por cima. Zé Leandro não se atentou, foi enganado pelo kick da bola. Tem reposição de bola então a equipe do Santa Catarina. Vai perdendo em casa pelo placar de 1-0. Santa Catarina que também começou perdendo no jogo em que virou diante da equipe do Metropolitano pelo placar de 1-0. Depois virou para 2-1. Aqui o Santa Catarina vai assumindo a liderança parcialmente, ainda tem muito jogo no primeiro tempo. Falta em cima de Gabriel Mendes, 1, 2, 3. Agora ele apitou, tem pressa na cobrança. Santa Catarina não quer saber. Sabe que joga em casa, você revê aí mais uma vez o replay da falta. Foram 3 faltas na sequência e ele parou. Santa Catarina domina com Zé Leandro. Recomeça com campo defensivo, Augustinho Xê. Mais à frente, esse é o Gabriel Mendes, rápido Gabriel Mendes, habilidoso, abriu agora para Everton Santana, olhou para a área, Gabriel Mendes pediu, foi enganado pelo kick da bola, se atrapalhou na ação, é encurralado pelo Santa Catarina, falta do Brandon, reclame o torcedor Chia, falta ali do Brandon, cometeu lá no campo de ataque, você revê o lance, Marcelo Regis.
É, uma atuação do não gostou, mas foi falta, né, Ferrarinho? A segunda falta, a terceira falta, aliás, que comete a equipe do Santa Catarina. O Nação não cometeu nenhuma falta. Aliás, uma falta o Nação cometeu e duas faltas o Santa Catarina. Agora, o Ferrarinho, o Santa Catarina é uma equipe que depende muito do Brandon e também, né, do próprio camisa 10, o Mendes, né? Bem marcado o Mendes, por enquanto, não conseguiu jogar ainda, né? Tá muito bem marcado pelo setor defensivo da equipe do Nação. E o Brandon é esse cara aí que é o motorzinho na frente da defesa da equipe do Santa Catarina e também ajuda também nas chegadas na frente, né? É um volante que tem muita posse de bola, um volante que chega bem na frente também. É dois jogadores importantes da equipe do técnico Laércio Aquino. Por enquanto, o Mendes ainda não conseguiu aparecer na partida. Então, vai para a cobrança no campo de ataque a equipe do Nação. Cobra, deixa curtinho ali o Negueba. Afasta de qualquer maneira a equipe do Santa Catarina. Tem um corte por baixo. Bola saiu lá pela linha de lado e pertence à equipe do Santa Catarina aqui pela direita. Rapidinho, cobra. O Renan Henrique, campo de ataque procurando um dos artilheiros, o Alan. Fez a proteção ali o Paulo Fales. Agenou, responde no campo defensivo Santa Catarina de cabeça. Uma, duas, três, a bola fica no meio. Vai lá, conserta, coloca no tapete verde. Antecipa-se Zé Leandro. Em velocidade tenta descer a equipe do Santa Catarina, equipe boa, da mesma forma também a equipe do Nação. É um jogo que eu digo, era o mais esperado para a terceira rodada em razão do que produziram essas duas equipes nas duas primeiras rodadas. Por enquanto vai o Santa Catarina perdendo em casa, vai dando Nação. Neste primeiro tempo vai vencendo por 1-0, gol de pênalti. Galera, vai se inscrevendo no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol e mandando o seu recado aqui. Então domina a equipe do Nação. Se atrapalhou ali o Pedro Isidoro. Bola volta mais uma vez. Guilherme Lobo. Curtinho, Everton Santana. Mais à frente procurando o Renan. Bela interceptada. Jogador Negueba. Arremesso lateral já cobrado. Tem impresso a equipe do Santa Catarina. Passamos de 12 minutos do primeiro tempo. 12 minutos, torcedores. Placar, por enquanto, 0 para a equipe do Santa Catarina aqui em Rio do Sul, 1 para a equipe do Nação. Outra falta cometida pela equipe do Nação. João Vitor quem cometeu. Em cima do Gabriel Mendes, que se desloca, vai de um lado para o outro, recebe. Outra vez com ele, a bola. Brandon pede e recebe. Deu o drible no primeiro, se atrapalhou, perdeu. Agora vem o Nação, na velocidade. Diego Souza abriu para o chão. É perigoso a equipe do Nação. Pela esquerda, cortou para o meio para a batida direto. Felipe Nicolas, e agora? E ficou bravo ainda lá o Paul. Mas o que é isso, Paul? Ô, Marcelo Reis, que fez, ainda nasce e discorra, mestre. É que na realidade o povo ficou brabo ali nessa finalização, não é que ele finalizou errado, né? Ele finalizou já com repúdio ao que a arbitragem estava anotando ali, que era uma infração de impedimento do ataque da equipe do Nação. Por isso que ele finalizou errado por ali. Agora o Nação é muito perigoso nesse contra-ataque, né? Vamos ver o Santa Catarina. O Robson, Nação e Santa Catarina, dois times que estou acompanhando aqui em casa. Ele disse sem torcida, né? Sem história. É, mas dá pra construir, né? Sempre é bom construir a sua história. Maurício Soares, torcedor do Inter de Lages. Por enquanto, o placar tá 0 para a equipe do Santa Catarina, 1 para a equipe do Nação. Primeiro tempo de partida, vamos nos aproximando dos 14 minutos. E aí aguardam a barbaridade para repor a bola. Torcedor Chia, arbitragem também chama a atenção do goleiro Agenor. Se demorar mais, vai levar cartão amarelo a Agenor. Breve, breve, hein, Marcelo Regis? É verdade, né? Aí, com essa questão aí do torcedor também, já na arquibancada fazendo essa pressão, daqui a pouco o Adriano vai meter um cartão nele, né? Fato que é que o torcedor, né, nos acompanha através do YouTube aqui, acho que não tem torcida, mas aqui o estádio deve ter aqui mais ou menos umas 800 a 900 pessoas novamente. Aqui o lado oposto aqui, onde é que as imagens pegam, acaba não, né, o torcedor não acaba, não tá liberado aquele espaço lá, né? Mas o Santa Catarina é uma das equipes que tem a melhor média de público desse início de campeonato catarinense da Série B ao lado do Internacional de Lages, Ferrarim. Agora vai para a cobrança. Aguardou um pouco, aparece o Negueba. Vaias do torcedor, você ouve ao fundo. É pela demora dos jogadores. Olha o árbitro, diz pro Negueba. Fez aquela mãozinha que cessou. Chega.
E agora o Negueba vai lentamente para a cobrança. O Nação vai vencer a equipe do Santa Catarina pelo placar de 1-0. Renan intercepta. Bola vai chegar, Guilherme Lobo. Ganhou na testada. Jogada boa, mas quem desce em velocidade é o Zé Leandro. Pode colocar mais à frente. Everton Santana junto com ele. Tentou bater, o Guilherme sentiu. Gabriel chutou e sentiu. Gabriel Mendes. Você vai rever no lance em velocidade. Ele chegou quando bateu, sentiu e já caiu no solo. Chama o departamento médico. E é primeiro tempo ainda, pouco mais de 15 minutos. Gabriel Mendes. É, e o departamento médico já está em campo ali. O atleta aqui do Santa Catarina, parece que é o Renan aqui, fez um sinal aqui que é alguma coisa nas costas que sentiu, né? O atleta, o Mendes, né? Lembrar que lá em Birama, contra o Metropolitano, o Aécio Aquino, ele já perdeu dois jogadores importantes no primeiro tempo. O lateral direito, o Renan, que estava fazendo um grande jogo, e o próprio Mendes, que acabaram saindo no decorrer da partida sentindo. Vamos ver se, né, é alguma coisa recorrente, já aquela lesão que o Mendes tem, se dá para continuar ou não. Eu falei já que o Mendes é um dos jogadores importantíssimos dessa equipe do Santa Catarina. E se perder o Mendes aí nesse início de partida é muito complicado. Agora, eu falava aqui, Ferrarinho, nesse início de partida, em relação à dificuldade que o técnico Rodrigo Casca tem de achar o lateral direito, porque o Ronaldo machucou na primeira partida, que era o titular, e de lá para cá ele não conseguiu ainda efetivar um lateral direito. Ele já utilizou o Maico e hoje está utilizando o João Vitor. E o Santa Catarina muito pouco tem aproveitado lá pelo lado direito defensivo da equipe do Nação. Talvez lá fosse um caminho, né, com um pouco mais de facilidade para a equipe do Santa Catarina chegar. Mas óbvio, tem aqui pelo lado direito o seu lado mais forte também com esse lateral Renan, que é um jogador diferenciado sem dúvida nenhuma. Ferrarim. Sai jogando então o capitão Roger Bernardo. Mais à frente por parte da equipe do Nação. Pedro Isidoro domina. Dá o drible no primeiro. Chegou cometendo a falta. Zé Márcio. Falta cometida ali no meio. Pertence à equipe do Santa Catarina. Foi em cima do Brandão. Ele mesmo vai para a cobrança. Já autoriza. Parece que está tudo ok. Deu uma refestelada, diria ali o gaúcho, nas suas costas, recebeu uma massagem. Vai voltar para o campo o Gabriel Mendes. Toque de mão, a arbitragem deu. O Alan chegou ali para afastar e ouviu o toque de mão nitidamente. Você revê o lance aqui com a gente. E o goleiro Agenor vem para a cobrança. Vai vencendo o Nação diante da equipe do Santa Catarina pelo placar de 1-0. É o primeiro tempo de partida. Quase 18 minutos jogados. Galera, vai se inscrevendo no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Se inscreva para acompanhar todos os jogos das 9 equipes que participam. Duas delas vão figurar em 2024, próxima temporada, na elite do futebol de Santa Catarina. Adriano Martins, toda sorte ao Nação. E principalmente ao professor Rodrigo Casca. Obrigado pela sua participação, Adriano. O Gabriel já diz, segue o líder. Para cima, Nação. Nação vai vencendo o gol de pênalti. Marcou de pênalti Diego Souza. Aí vencendo pelo placar de 1-0 a equipe do Santa Catarina. Estamos no primeiro tempo de partida. Domina a equipe do Santa Catarina com Renan. Recomeçando lá atrás, Everton Santana. Levantou, subiu no acionado o Alan. Voltou para Gabriel. Mendes tem um tute perna esquerda. Guilherme Lobo não foi para a bola. Lentamente ela se perde pela linha de fundo. Começa a construir, mas você já chamava atenção. Você já deu o toque. Só pela direita vem o Santa Catarina. A esquerda está isolada, tanto de um time como também do Nação, que vence pelo placar de 1-0. É, aquele detalhe, né? Estão gastando gramado aqui pelo lado direito, né? Do ataque da equipe do Santa Catarina e da defesa da equipe do Nação, né? O Santa Catarina ataca muito por aqui, está muito bem postado no setor defensivo a equipe do Nação, sai só na boa, né? Administrando, obviamente, aí essa vitória de 1-0. E o Laércio Aquino, ele precisa conversar com a sua equipe para fazer essa bola girar um pouco mais no campo, né? É óbvio que o lado, como a gente acabou de dizer aqui, é o lado mais forte, mas precisa ter alternativas. O Rodrigo Casca é um treinador muito estudioso, né? Um treinador que, obviamente, viu o vídeo das duas primeiras partidas da equipe do Santa Catarina e sabe que aqui é o lado mais forte, né? O Negueba, um lateral canhoto aqui, que está se limitando a defender, né? Está marcando aqui lateral com lateral para não dar espaço para o Renan. E aí acaba neutralizando as principais jogadas, né? Tem mais um jogador, parece que é o Mendes que caiu novamente lá, né, Ferrari? Não sei se vai dar para continuar com camisa 10 da equipe Santa Catarina. Não dá mais. E vem aí para campo já, jogador Andrei com a número 19. Andrei com a número 19. E aí o seguinte, o Nação segue vencendo pelo placar de 1-0, você acompanhando na rede
RBA TV aqui de Rio do Sul, parceira também para melhor divulgar o futebol de Santa Catarina da Série B da Federação Catarinense de Futebol. Desce a equipe do Santa Catarina, lá pela esquerda o Alan, recomeça Guilherme Lobo, olhou para a área, ameaçou, rasteirinho, se desloca, que Nascimento tentou, proteger bem a defensiva, o capitão Roger Bernardo, a bola se perdeu em linha de fundo. Quando há alteração, é uma perda que vai sentir muito, claro que a gente espera e o pessoal está afoito aí para ver o desempenho do Andrei, mas o Gabriel Mendes é um motorzinho, Marcelo Regis. É, o Mendes é o jogador que foi contratado, vamos dizer assim, a peso de ouro pela equipe de Santa Catarina para a disputa do campeonato, um jogador diferenciado, com passagem por algumas equipes já, né, rodado, né, um jogador mais rodado, experiente. O Andrei já teve as duas oportunidades dele nas duas primeiras partidas, já entrou, né, já mostrou também, mas é muito mais daquele operário, né, o jogador operário, aquele jogador, né, que busca, né, também criar pelo setor de meia-cancha, jogador também de um pouco mais velocidade, mas o Mendes era aquele cara que carrega a esperança até do próprio torcedor, né? Quando a gente chegou em Rio do Sul, o torcedor falava, olha, o nosso cara é o Mendes, é o 10. E agora o 10 sai machucado mais uma partida aí, problema pro Laércio Aquino. Vamos ver como é que a equipe vai se comportar também em relação, né? O Santa Catarina não sentiu o gol, né? Ele continua com a mesma postura, tentando jogar para cima, agora tá pegando um adversário muito bem, né, postado na sua questão defensiva, né? Então o Nação tem méritos também pelo que está fazendo dentro da partida. Por isso que o Agenor trabalhou pouco no jogo até o momento. Domínio Santa Catarina. Everton Santana prefere recomeçar com Felipe Nicolas. Torcedor que lota as dependências aqui onde estamos postado com a cabine de transmissão da Federação Catarinense de Futebol. Chia. Um para o Nação, zero para a equipe do Santa Catarina. Pessoal de Indaial ligado aqui com a gente. Aí mandando aí o link para a galera se inscrever no YouTube Federação Catarinense de Futebol. O Lucas Anoto disse o seguinte, anota aí, Metropolitano vai chegar, falta boa agora para a equipe do Santa Catarina. De frente para o gol, Marciano Regis. É a quarta falta, né, que comete a equipe do Nação, agora um bom momento agora na bola parada para a equipe do Santa Catarina, dá para, né, ir para o tiro direto, dá para arriscar direto aí. Vamos ver, quem sabe agora, não chegou ainda no conjunto, quem sabe agora chega nessa bola parada a equipe do Alto Vale Catarinense. A equipe do Santa Catarina tem a oportunidade de fazer o gol de empate. O torcedor sente o bom momento. O Nação vai vencendo 1-0, gol de pênalti. Você acompanhando aqui com a gente, torcendo pelo melhor futebol de Santa Catarina. Dois vão figurar na elite na próxima temporada. Ajeitando com carinho para a batida. Olha fixamente o Guilherme Lobo para a bola. Fica ali junto o Guilherme Lobo, quem chega para cobrar, bateu, direto, golaço! Golaço! De Rio do Sul, Alan! E um golaço que a gente não se vê nem em Série A há muito tempo! A falta lá Zico, a lá Juninho Pernambucano, a lá o exímio cobrador Marcelinho Carioca! Um para a equipe do Santa Catarina, um também para a equipe do Nação, tá tudo igual, vibra o torcedor aqui em Rio do Sul! 1-1, eu disse, o jogo é o jogo da rodada, Marcelo Regis! E aí, grande jogo, tem grandes gols também, né? Como o próprio menino ali, o Diego Souza, fez uma grande cobrança na penalidade, agora exime a cobrança do Alan, né? A Lapetkovic também, né? Você falou diversos cobradores de falta, hoje no Brasil a gente não encontra mais grandes cobradores de falta, e esse menino foi muito feliz, o Alan, né? Passou por cima da barreira, lá no terceiro homem da barreira, lá onde é que o goleiro não consegue chegar, bola no ângulo, sem chances aí, tudo igual. E claro, até pela produtividade, pelo que estava criando mais, com mais posse de bola, com tudo aquilo que vem apresentando dentro do jogo, Santa Catarina chega ao empate aí, tudo igual, num grande jogo até o momento, né? Com 24 aí já para 25 minutos, né? Uma partida muito bem disputada pelas duas equipes até agora, tudo igual agora no placar.
Tudo igual no placar deste primeiro tempo. 25 minutos agora, vamos chegando. Um para a equipe do Santa Catarina, um golaço de falta, um gol de pênalti bem cobrado também pelo Diego Souza. Um para a equipe do Nação. Campeonato Catarinense da segunda divisão. Deixa eu responder aqui, eu acho que é você que vai ter que responder esse cidadão aqui, ó. Ele disse o seguinte, Marciano Regis. Você falou que o Mendes saiu já no último jogo? Nem saiu, viu? O União Bahamas, com as informações dos times da competição. A gente sabe aí, pra, até o respeito que a gente tem pela interatividade. Um cartão que talvez vai pintar ali, não pintou. Uma falta em cima do Chan. Jogadores reclamam da equipe do Santa Catarina. Já já você responde. Você reviu aí no lance a falta. Agora sim pintou cartão amarelo. Zé Leandro, juntamente com o Everton Santana, foram lá reclamar, mas o Everton Santana, número 3, quem levou o cartão amarelo da equipe do Santa Catarina. Falta, e é uma falta bem próxima ao gol, é boa para a equipe do Nação. É a sexta falta, né, que comete a equipe do Santa Catarina no jogo. Torcedor fica, claro, na reclamação, defesa da equipe do Nação também na reclamação aí. E o jogo está, por enquanto, sendo decidido na bola parada, né? Quem sabe agora, né, o Nação é que chega com essa bola parada aí, é muito melhor do que um escanteio, como diriam os antigos narradores, né? Uma bola sempre muito perigosa aí para o goleiro. Está todo mundo em cima da risca da pequena área, que vai dificultar também a vida do goleiro Felipe, né? Da equipe do Santa Catarina. Prepara-se então para a cobrança. Você viu ali a informação precisa de Everton Santana, que levou o cartão amarelo aqui nos YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Olha o Chan na cobrança, rasteirinha, jogada e saída, vai fazer o segundo! Que isso, rapaz! É o dedo do técnico, que maravilha! É bom a gente ver jogadas novas, jogadas ensaiadas. Ô, Marciano Regis, bom, teve tudo a sorte do Santa Catarina, que bateu involuntariamente no corpo de um defensor. Aí quase que chega, né? E aí, meu amigo, escapou. É a terceira finalização com perigo que comete, que chega, né? A equipe do Nação Esportes aí. Só estava bem posicionado aí o zagueirão para afastar. Vamos para o escanteio. Aí para a cobrança a equipe do Nação. Partiu para a cobrança, meia altura, testou para trás. Outra vez pegou na marcação. Essa vez quem estava junto é o Agostinho Xê. Outra vez é escanteio. Pertence à equipe do Nação. Prepara-se para a cobrança, Negueba. Perna esquerda, Negueba para o levantamento. Fez o levantamento fechadinho de cabeça. Mandou a bola, testou sozinho na pequena área. Ela foi para fora. Agora, depois que fez o gol, tinha dado uma pausa. Voltou a dar estocadas. Levou o gol à equipe do Nação. É, só para a gente trazer aquela informação realmente, né, da última partida, quem saiu foi o Brendlon, não foi o Mendes, né? O torcedor tem a razão. Eu trabalhei naquela partida e o Brendlon e o Mendes são os dois jogadores mais importantes da equipe Santa Catarina. O Brendlon, nessa, né, o motorzinho aí na frente da área, acabou sentindo lá na cidade de Ibirama e saiu, né? E o Mendes não, o torcedor tem razão, o Mendes acabou ficando na partida. Agora preocupa, né, para a sequência, tomara que não seja nada grave. É um jogador muito importante, né? É o cara da criação aí desse setor de meia cancha, de muita movimentação. É o 10 que joga solto no Santa Catarina e já não tá mais aí porque tá lesionado, tá fora do jogo. Tá certo, então você respondeu aí o nosso espectador que vai interagindo com a gente, sempre melhorando a transmissão. Se inscreva no canal. Por enquanto vai um para a equipe do Santa Catarina, jogada em casa neste primeiro tempo aos 28 minutos e 40. E aí tem um também para a equipe do Nação, que são na frente, gol de pênalti. O Nação domina, volta lá atrás, gira Zé Márcio, perna direita para elevação, coloca mais à frente. Pou não vem para buscar. A bola fica na dividida, falta! Quando o cara pega, normalmente o cara faz esse sinalzinho, né, de foi na bola, foi na bola. O Paulo Fales chegava por lá, tinha também o zagueirão Bernardo Capitão para a cobertura. E agora tem outra falta, só que mais longa, né? Dali não sei se nem barreira perde o goleiro Agenor, hein, Marciano Regis? É, mas o Paul já tá se posicionando ali para ficar na barreira, né? Depois do gol do Alan aí, eu fosse o Genoro, eu arrumava aí a barreira. Já tá posicionando ali a barreira, agora tá um pouco longe, né? Vamos ver aí o que que vai, qual que é a pretensão do atleta da equipe de Santa Catarina nesse lance aí. Foi autorizado, partiu para a cobrança, levantou na área para tentar, subiu a zaga para testar e afastar. Bem o zagueirão Paulo Fales, a bola volta outra vez, coloca na mão Vuca lá da esquerda, Renan divide. Tira a equipe do Nação, sobrou de primeira, pegou bonito na bola, a galera gostou.
Agora aplaudiu o jogador da equipe do Santa Catarina, você revê aí. Mas a bola foi direto pela linha de fundo, tiro de reposição para a equipe do Nação. Caiu a Genor, sentiu lá, caiu a Genor. E aí o seguinte, aí o torcedor chia, e aí o Marcos Miller, já informou o nosso comentarista, né, que foi o Brando que saiu, tudo certo, Guilherme saiu hoje, vamos pro jogo agora, vamos nos atentar em Santa Catarina e Nação, 1-1, jogaço de futebol pela Série B, tá na dele o goleiro Agenor aí, Marcelo Regis. Aí o Adriano Roberto de Souza, que já viu que, né, essa prática de dar uma segurada no ímpeto, principalmente do adversário, que é o Santa Catarina, por parte do Nação, o Adriano já foi lá e disse, ó, vamos pro jogo, vamos jogar, porque não dá, né? Aí vocês querem demais aqui, por isso que ele não mandou. E o goleiro, ele sempre tem uma prioridade de atendimento, né? Mas o Adriano Roberto tá dentro do campo ali, tá vendo tudo. Olha o povo. Complementa. Não, aí o Adriano Roberto tá dentro ali, pô, observou que era muito mais um migué do Agenor aí, mandou o jogo seguir, né? O problema do Nação que tá chamando demais, né? O Roger Bernardo, que joga a camisa número 5, ele é praticamente um terceiro zagueiro. Ele é um zagueiro de ofício, joga como um volante também, mas ele praticamente, o Nação faz uma linha de três zagueiros ali, tá chamando demais o Santa Catarina, né? O Santa Catarina tá jogando demais dentro do campo da equipe do Nação e começa a criar alguns espaços, né? Começa, né, a chegar. Olha o Santa Catarina, bateu de perna esquerda, a bola vai para fora. Diego Souza queria o toque em cima da marcação, mas olha no replay, ficou sozinho, erraram a marcação e a bola foi direto pela linha de fundo. Bota errado do Zé Leandro, né? O zagueiro camisa número 4, estava marcando longe, quando foi sair, viu que não ia chegar, aí deu tempo do Diego Souza dominar e bater rápido de primeira, até pediu um escanteio, mas a arbitragem acabou dando apenas a reposição de bola. Não dá para dar esses espaços aí, eu já falei, o Nação é uma equipe que ela é bem postada, apesar de estar chamando demais Santa Catarina para dentro do seu campo, mas ele tem um contra-ataque muito rápido com o Paul e esse Diego Souza também, que é um jogador aí que tem qualidades, camisa número 10 da equipe do Norte de Santa Catarina. Passamos de 32 minutos, etapa inicial de partida, Santa Catarina e Nação decidindo quem vai ficar na liderança após três rodadas do Campeonato Catarinense da Série B. Por enquanto, no placar está tudo igual no campo. Um para o Santa Catarina, gol de falta. Um para a equipe do Nação, que são na frente, gol de pênalti. E aqui, deixa eu registrar, essa aqui eu quero registrar com muito carinho. Eduardo disse o seguinte, gol de falta estilo Paulo Baier. É, Paulo Baier também fazia muito disso, viu? Parabéns pela lembrança. Jogava muito o velhinho Paulo Baier. Atenção, preparou, Santa Catarina bateu em cima da marcação. Ele não teve espaço, bateu com a plata do pé, ela vai para fora. Tentou Santa Catarina, teve a oportunidade. Na primeira oportunidade que teve o Andrei, Marcelo Regis. Aí também numa falha individual da defesa agora da equipe do Nação, né? O zagueirão errou ali, deu uma espanada no taco e aí sobrou pro Andrei. Tentou escolher o canto ali, né? Acabou tirando demais, a bola acabou saindo pela última linha. O jogo é bom, o jogo é, né, quatro finalizações com possibilidade de gols para cada lado, então não é uma partida chata, não é uma partida truncada no setor de meia cancha. As duas equipes tentam, claro, dentro de cada proposta de jogo, Nação com um pouco mais, né, defensivo e explorando os contra-ataques, e o Santa Catarina com mais ações, com mais posse de bola, tentando chegar ao gol. Então, um jogo bom, jogo muito interessante de duas equipes aí, que sem dúvida nenhuma vão estar na parte de cima da tabela nesse final de primeira fase de Série B de Catarinense. Então, domina mais uma vez a equipe do Santa Catarina, que joga em casa com apoio do seu torcedor. Vai empatando em 1-1. Dominou Santa Catarina, deixou em velocidade. Na primeira, na segunda, chegou o capitão, tirou e levou cartão amarelo. Reclama, mas leva cartão amarelo. Roger Bernardo, capitão da equipe do Nação, tem as costas a camiseta de número 5 e ele sai lá reclamando e fazendo ponderações com a arbitragem. É o primeiro cartão amarelo dele na competição. Aliás, o único jogador pendurado é o Medina, que está no banco de reservas pelo lado da equipe do Nação. Agora o árbitro deu muito mais o cartão pela imprudência do lance do que, né, até pelo... Porque acho que ele chegou junto na dividida ali com o jogador de Santa Catarina, mas pela entrada forte ali acabou tomando o cartão amarelo. É mais um bom momento agora na bola parada para a equipe do Alto Vale. Prepara-se outra vez a equipe do Santa Catarina na cobrança de falta. Partiu pelo levantamento, levantou, subiu a zaga para afastar da equipe do Nação. E vem na velocidade. Corre atrás o Chan. Bola recuperada lá atrás, o Santa Catarina está jogando com o Guilherme Lugo. Mais pela direita.
olhou para a área, Guilherme Lobo, deu uma cavadinha para o Renan, tentou, chegou, dividiu, Paulo Fales manda pela linha de fundo, tem escanteio agora, tem bola na área, outra vez a equipe do Santa Catarina. Passamos de 35 minutos, é o primeiro tempo de partida. O Alfredão na cidade de Rio do Sul. Preparou para a cobrança. Já fez a cobrança. Renan olhou para a área, tentou, bateu na rede. Mais uma vez pegou em cima do Negueba. Outra vez é cobrança de escanteio para a equipe do Santa Catarina. Terceiro, né? Terceiro escanteio já da equipe do Santa Catarina nesse primeiro tempo. A bola parada está sendo fundamental nessa primeira etapa. Dá uma caprichada aí, né? Dá uma caprichada nesse cruzamento e tentar furar essa alta marcação, né? Uma defesa muito alta, a equipe do Nação, principalmente também ali o Roger Bernardo, Fernando e o Paulo Fales, são três jogadores grandes dentro da área sempre. Partiu para a cobrança, fechadinho, subiu de cabeça, testou. Outra vez esbarrou na marcação. A bola foi em linha de fundo. É o terceiro escanteio que tem a cobrança. A equipe do Santa Catarina insiste na bola área, dentro da área. Busca fazer o gol da virada, testou para trás, quase. Ali se atrapalhou Roger Bernardo. Deu um toque na bola agora do outro lado. Olhando com carinho para a bola, vai para a cobrança. Então o Alan, para jogar dentro da grande área. Aqui na direita com a perna esquerda, quem sempre cobra é Igor. Tudo certo, se levantou, tá tudo ok com o Pedro Isidoro. Partiu para a cobrança, testou para trás, tentou de cabeça. Que drible bonito, se atrapalhou, escorregou. Não houve nada, é apenas tiro de reposição. Respira, finalmente o Nação. É, depois de quatro escanteios seguidos, né? A equipe do Nação agora vai ter essa... Vai dar um respiro aí, né? O Santa Catarina tá mais próximo do segundo gol, né? Tem mais ações dentro da partida. O Nação... marca muito bem aqui pelo lado direito o Renan, que é uma das principais válvulas de escape do Santa Catarina, mas começa a dar um pouco de espaço pelo meio. E o Santa Catarina parece que agora vai ser o cartão pro Agenor, pro retardar a partida, ó. Tá amarelado, a gente já vinha cantando essa pedra aí, né, que o goleiro tava provocando esse cartão amarelo, agora conseguiu. E o Santa Catarina começa a achar um pouco mais o jogo lá pelo lado esquerdo, começa a chegar também pelo lado esquerdo agora a equipe do Santa Catarina, tanto que o Roger Bernardo teve que sair aqui do meio da defesa aqui para ir lá fazer uma falta e tomar o cartão. Já cobra rapidinho, Nação segue em velocidade. Tenta de três dedos de chapada, olha o giro do chão. Meia bicicleta, tentou, mandou direto pela linha de fundo. É tiro de meta que pertence à equipe do Santa Catarina. Você viu aí, que lance bonito. A gente está tendo o privilégio de presenciar ótimos lances na partida entre Santa Catarina e Nação. Tudo isso apenas no primeiro tempo. Estamos próximos dos 38 minutos. Olha a velocidade, se pegar o Andrei. Ele correu, se atrapalhou e na sequência fez a falta. Falta que pertence então à equipe do Nação. Um Santa Catarina, um também para a equipe do Nação. Gol de pênalti. Alô, galera de Ascurra, estão acompanhando a transmissão. Eu já vou dar uma responder ali União Bahamas mais uma vez. O Eduardo Dalcomini também. A galera que está participando aqui. Aqui a gente não deixa de responder ninguém, viu? A gente vai responder. Então vem na sequência. Você vai participando aí. Vai interagindo com a gente, vai se inscrevendo no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Lembrando para você que participa aqui, que em tantos anos da Federação Catarinense de Futebol, primeiro ano que a Federação, eu falava que testada do Alan quase chegou para colocar para o fundo da rede. Jogada bonita de testada, o Renan ia fazer um golaço, mas a bola pegou na rede pelo lado de fora. O Marcelo Regis. E ele apareceu no fator surpresa ali, né, na entrada da grande área, ali no cruzamento que veio aqui da direita, raspou. Apesar do Agenor estar bem posicionado ali para fazer a defesa, mas o Santa Catarina criando, né, as oportunidades, principalmente pelas beiradas do gramado, né, uma equipe que tem, né, mais volúpia dentro do jogo, né, que busca ficar mais com a bola também dentro da partida, e obviamente quando você fica mais com a bola, você vai criar mais oportunidades que o seu adversário. Vem outra vez a equipe do Santa Catarina ficando mais no meio. Meio campo vai de um lado para o outro, Guilherme Lobo. Curtinho deu o drible de calcanhar, Zé Leandro.
Recomeça lá atrás. Augustinho Xi. Placar está 1 para a equipe do Santa Catarina. 1 também para a equipe do Nação. Everton Santana. Dá um toque do lado, recebe mais uma vez. Passamos de 40 minutos. Etapa inicial de partida. O Alfredão. Meio campo, abre os braços, ninguém aparece. Guilherme Lobo vem. Divide, o povo voltou, dividiu, é forte. Bola sobrou, falta na sequência na frente do árbitro de Gui Nascimento. Falta foi em cima do Zé Márcio. Levou a vantagem, a bola fica com o Paul. Lá pela direita, Guilherme Lobo vem na marcação, vem para auxiliar o Igor. Último toque do Igor, volta lá na defensiva com Zé Leandro. Prefere recomeçar com o Felipe Nicolas, que devolve lá pela esquerda. Igor mais à frente, pede bola. No meio, Brandon. 41 minutos jogados deste primeiro tempo. 41 minutos. Placar tudo igual. Persistindo esse resultado, as equipes mostram o nível do confronto, o duelo das duas equipes que tinham até então, estavam, né? E estão na primeira posição na tabela de classificação. Por enquanto vai mantendo essa competitividade das duas equipes muito iguais. E dessa forma a gente tem igualdade também no marcador. Embora alguns espectadores que participam aqui com a gente estão na RBA também TV aqui de Rio do Sul acompanhando. O Nação diz que o Nação joga pelo empate. Óbvio, joga fora de casa, é um resultado melhor do que quem joga em casa. Você vê dessa forma ou discorda em partes com o nosso torcedor que participa com a gente, Marcelo Regis? Eu acho o seguinte, eu acho que a proposta de jogo da equipe do Nação não é jogar pelo empate, eu acho que o Santa Catarina, eu falei aqui no início da nossa transmissão, é a equipe que joga o futebol mais bonito, futebol mais solto, é um futebol para cima, uma equipe leve, e o técnico Rodrigo Casca veio com uma, né, com uma proposta de jogo para buscar também a vitória, mas a proposta dele é de se defender e explorar os contra-ataques, essa é a proposta da equipe do Santa Catarina, do Nação, diante dessa boa equipe do Santa Catarina, né? Se ele der espaços, ele sabe que, né, vai ter problemas na questão de marcação, então, dentro da proposta de jogo que tá fazendo, óbvio que o empate é bom para as duas equipes, né? O Santa Catarina jogando em casa precisa vencer, porque depois vai ter mais jogos fora do que a equipe do Nação, né? E aí a vitória hoje é de fundamental importância, praticamente quem vencer hoje aqui fica, já está classificado para a segunda fase, porque o Caçador ontem perdeu mais uma, está com 0 pontos. Mas é importante também não perder, né? Porque aí as duas equipes vão ter a condição de depender só das suas pernas até o final da primeira fase para terminar em primeira, claro, conseguindo seus resultados dentro das partidas, né? Se alguém sair vencedor aqui, o adversário já não tem mais o confronto direto, já vai ter que começar a torcer pela perna dos outros para terminar em primeiro, né? Porque são duas equipes, Ferrarim, vamos ser sinceros aqui, são duas equipes que têm qualidade técnica para terminar em primeiro, sim, essa primeira fase da competição. Por enquanto vai empatando o Santa Catarina com a equipe do Nação em 1-1 o primeiro tempo de partida. Quase 44 minutos, olha outra vez o Santa Catarina, Andrei passou errado, a torcida chiou, não gostou, tentou a infiltração para Pou. A bola volta, Pedro Isidoro testa, Pou não vai para a bola, volta, Pedro Isidoro fica para trás, dá o drible, vem velocidade, abriu o Alan, aqui pela direita, Renan levantou para o Alan de cabeça, ele passou batido, junto com o Andrei. A bola sobra então com o João Vitor, mais à frente para o Pou, vai dividir Zé Leandro e Pou. Melhor para o Zé Leandro no primeiro lance. No segundo ele está errado. Pedro Isidoro ganha. O Nação vem mais uma vez para o campo de ataque. Faz o giro. Vai recomeçar então a equipe do Nação. Capitão Roger Bernardo. Deu o drible bonito em cima da marcação do Gui Nascimento. Pedro Isidoro. João Vitor. Lá atrás Zé Márcio. Olha, Roger Bernardo prefere deixar curtinha para o Agenor. Agenor manda para a hora, onde o nariz apontava, deu errado, melhor então para o Guilherme Lobo. Esse é o Brandon. Mais atrás com o Zé Leandro. Pede bola e pede já recebendo. Augustinho Xê. Vai empatando o Santa Catarina em 1-1.
Vamos chegando a 45 minutos, o tempo regulamentar vai se esgotando nessa primeira etapa. Arbitragem aponta ali para você os acréscimos desse primeiro tempo. Aqui na cidade do Rio do Sul, no Alfredão. Domina então a equipe do Santa Catarina, gira de um lado para o outro, Renan passou no primeiro, do segundo, do terceiro, tentou, Everton Santana ergueu, melhora a marcação, vem ali para acabar com a festa, é o Paulo Fales, arremesso já cobrado, Guilherme Lobo, 2 minutos de acréscimos, nós vamos a 47 minutos este primeiro tempo, o jogo do primeiro tempo excepcional de bom, Santa Catarina, um também para a equipe do Nação, Guilherme Lobo, deixou curtinho, atenção, preparou, tentou, bateu em cima da marcação, Andrei tentava, a bola sobra com o Santa Catarina, Renan, bate nas costas do Pedro Isidoro, que voltou para auxiliar a marcação. Chan foi empurrado. Falta em cima dele. Reclamação dos jogadores da equipe do Santa Catarina. E quem cometeu foi Guilherme Lobo. Marciano. O árbitro acabou anotando essa falta. Bem na frente aí do Laércio Aquino, né? O treinador esboçou uma reclamação, mas ele acabou... o Adriano já veio ali do ladinho dele ali. Disse, ei, professor, tudo certo? Depois... né, a gente conversa. Tem que fazer um registro aqui, Ferrarim, né, e parabenizar a Prefeitura Municipal de Rio do Sul, que faz a gestão aqui do estádio Alfredão, né, do Alfredo João Krieger, pelo tratamento do gramado, né? Choveu bastante nesse domingo, né? Já teve outras oportunidades que também choveu, né? Que nós tivemos aí na primeira rodada contra o Caçador também, a gente teve muita chuva e o gramado impecável, né? Para a prática do futebol. Então, assim, tem que parabenizar quem realmente aí faz a. Né, os trabalhos de cuidar realmente do gramado do estádio aqui na cidade de Rio do Sul. Foi para o campo de ataque o Nação, mas cometeu a falta agora o Paul. Então é o seguinte, o Paul cometeu a falta, jogo paralisado. Olha, deixa eu falar aqui com o Eric Dias. Se o tio dele tem esse nome, o nome dele não deve ser Eric Dias, né? E tá malandrinho, hein? Bem malandrinho. Quando apita o árbitro, termina o primeiro tempo. De um para a equipe do Santa Catarina, jogando em casa aqui no Alfredão, em Rio do Sul. Um também para a equipe do Nação. Campeonato Catarinense, Série B 2023. A briga das 9 equipes para chegarem à Série A em 2024. Veja aí a cobertura completa da Federação Catarinense de Futebol no Campeonato Brasileiro da Série B. Já a gente volta com os melhores momentos, os gols da primeira etapa e análise de Marciano Regis. Estamos de volta, intervalo de partida aqui em Rio do Sul. Santa Catarina mandando seus jogos aqui no Alfredão, Alfredo João Crick. E é claro, tivemos um primeiro tempo eletrizante. O Nação saiu na frente, gol de pênalti, depois empatou num bonito gol, gol de falta a equipe do Santa Catarina. Vamos ver os melhores momentos da primeira etapa. Os gols e análise de Marciano Regis. Vamos lá, Ferrari. Olha, um primeiro tempo de muita movimentação por ambas as equipes, né? O Nação começou, já chegou nesse lance, ó, na penalidade máxima, né? A arbitragem acabou marcando o pênalti aí com uma cobrança espetacular do Diego Souza. Aos 7 minutos, o Nação acabou saindo na frente, né? No começo de partida, né? O Santa Catarina, ele tinha começado, né? Com mais posse de bola, mas quem chegou nas primeiras oportunidades foi o Nação. Ó, segundo arremate, né? Um chute de fora, o Chan acabou batendo e o goleiro fez grande defesa. E o golaço, né? Desse primeiro tempo... O Alan bateu uma falta primordialmente lá no ângulo, sem chance para o goleiro Agenor, e acabou empatando a partida. O Nação, com uma proposta de jogo, né, muito teve essa oportunidade, ó, perdida na entrada da pequena área de cabeça, né, podia ter acontecido o gol. Depois desse também, o início da jogada foi um contra-ataque rápido da equipe do Nação. A equipe do Santa Catarina teve mais posse de bola, Ferrarim conseguiu,
né, ficar mais com a bola, tentou, principalmente no começo de jogo, pela direita, as principais investidas. Aí o Casca, técnico do Nação Inteligente, reforçou a marcação por aqui, neutralizou o Renan, que é um jogador também diferenciado dessa equipe de Santa Catarina. Começou aí, inverteu o jogo, o Santa Catarina do Laércio Aquino, começar a fazer jogadas também pelo lado esquerdo. E o Nação com uma proposta de marcação forte, uma equipe com os blocos bem compostos, né, bem juntos, para não dar os espaços que o Santa Catarina gosta de utilizar dentro das partidas, conseguiu neutralizar e um primeiro tempo equilibrado. Foi equilibrado em tudo, rapaz. Vou te falar aqui, ó, escanteio 5 para o Santa Catarina, 4 para o Nação. Finalizações 5 para cada lado. Cada equipe finalizou 5 vezes com alguma possibilidade. E até nas faltas, 8 faltas cometeu o Santa Catarina e 7 faltas cometeu o Nação. Então o resumo dessa primeira etapa é o equilíbrio. Um gol para cada lado e no demais também. Obviamente que com mais posse de bola, com mais tempo com essa bola trabalhando, o Santa Catarina teve um pouco mais de ações, né? Com o torcedor acabou vendo o Santa Catarina mais vezes no campo da equipe do Nação. Mas num contexto geral, uma partida bastante equilibrada e que sem dúvida nenhuma vai ser decidida no detalhe. Ou num contra-ataque do Nação, né? Numa bola parada, que também foi a tônica da primeira etapa e foi decidido esse placar de 1-1 na primeira etapa na bola parada e, consequentemente, o Ferrari. A gente pode ter aí, né, alguma coisa individual. O Santa Catarina, eu acho que tem condição de... Tem jogadores que individualmente podem criar oportunidades aí para a sua equipe, né, e fazer algo de diferente com esse grande volume de posse de bola. Agora, tem um detalhe, né, o Vanderlei Luxemburgo falava aí, né, nessa semana, aí numa entrevista, que se posse de bola fosse... Né, ganhasse jogo, nós teríamos aí muita coisa que... teríamos times grandes aí que não teriam ganho o Champions League ter ficado com tanto tempo com a posse de bola. Então, assim, posse de bola Santa Catarina teve. Tem que caprichar um pouquinho no passe final aí, na conclusão final, se quiser sair vencedor. Com esse empate ainda o Santa Catarina permanece na liderança, está chegando a 7 pontos, Nação também, mas nos critérios de desempate, Ferrarinho Santa Catarina ainda é o líder dessa Série B do Campeonato Catarinense de Futebol. Tá aí, portanto, este Marciano Regis falando a respeito dessa primeira etapa. A equipe do Santa Catarina, que vai jogando em casa, sua terceira apresentação, segundo jogo em casa, venceu fora de casa a equipe do Metropolitano, que manda seus jogos em Ibirama, e hoje saiu perdendo para a equipe do Nação e empatou. E o gol de falta, hein, Marciano? Faz tempo que a gente não via em campeonatos, independente da série no Brasil, gol de falta igual fez o Alan na tarde de hoje, o Alan Comoqueira. Não, vou te confessar para ti que faz tempo que a gente não vê um gol de falta, né? Aqui passando aqui um F5 aqui na nossa memória, cara, eu confesso para ti, não tô lembrando agora de um gol de falta no futebol brasileiro, cara. Sinceridade, faz tempo que a gente não vê, né? É óbvio que é um número muito grande de jogos e dentro daquilo que a gente consegue acompanhar, faz um bom tempo, né? Mas é uma cobrança magistral, né? Ó, lá no terceiro homem, ó, passa por cima do terceiro... Essa bola em cima do terceiro homem, amigo, essa aí... É inevitável, né? Se vai lá na coruja, aí é caixa, meu amigo, a bola vai pra rede mesmo, e foi isso aí. Isso requer treinamento também, né? Qualidade do atleta é fundamental, mas treinamento também de dia a dia, né? Isso acaba fazendo com que o atleta consiga chegar ao seu êxito também, né? O Agenor é um goleiro experiente, um goleiro que já jogou o Campeonato Catarinense da Série B no ano passado pela equipe do Nação, né? E não teve chance nessa daí, meu amigo. Méritos pro camisa 9 da equipe do Santa Catarina. Aí, portanto, o Marciano Regis falando a respeito dos jogos do Campeonato Catarinense e a projeção dos 3 jogos que fez o Santa Catarina com esse que vai realizando o primeiro tempo já foi. E aí teremos ainda muito mais jogos pela frente. Ainda são mais 5 rodadas para a gente saber quem vai para a próxima fase, os 8 melhores, e quem vai disputar a Série C na próxima temporada. O Caçador Atlético Clube emitiu uma nota ontem. A diretoria achou por bem demitir toda a sua comissão técnica. E tem reunião ainda na tarde de hoje, segundo informações que eu obtive do pessoal lá do Caçador Atlético Clube, para definir a nova comissão técnica para a sequência do campeonato. Em razão das 3 derrotas. Qual a sua opinião a respeito disso, hein, Marciano Regis? O futebol brasileiro, ele é resultado, né? O trabalho do técnico Carlos Júnior não apareceu lá na equipe do Caçador.
Agora, o problema do Caçador não é só treinador, né? O problema do Caçador também está no material humano, né? É uma equipe que sofreu 8 gols, não marcou nenhum gol até agora dentro da competição. E o que é pior, né, Ferrarinho? Ela é uma equipe que ela não consegue competir. Foi assim contra o Santa Catarina aqui, onde é que a gente trabalhou naquela primeira partida. Ontem trabalhei também nesse jogo do Caçador. O Caçador não conseguiu competir em momento algum contra a equipe do Clube Atlético Metropolitano ontem. O Metropolitano foi dono do jogo. E aí a diretoria, óbvio, que não consegue trazer um pacote de reforços, né? E não é um, dois que vai resolver o problema do Caçador, é muito mais, né? Não consegue trocar, vai tentar dar um oxigênio novo trocando o comando técnico da equipe. Vai mexer em toda a sua comissão técnica, né? Mandou, liberou o Carlos Júnior de toda a sua comissão técnica, preparador físico, todo mundo acabou saindo. E como você falou aí, com essa informação deve chegar agora há pouco, deve ser anunciado hoje ou amanhã, deve ser anunciado o novo treinador. O Carlos Zenon também, com empate agora há pouco lá na cidade de Brusque, 0-0 com o Internacional de Lages, também demitiu o técnico Edson Silva e toda a comissão técnica. Saíram os preparadores físicos e também o preparador de goleiros. Foi todo mundo liberado. Carlos Zenon também deve anunciar aí nas próximas horas. Então é uma terceira rodada que já faz dois treinadores, né? Já cai dois treinadores aí nessa Série B do Campeonato Catarinense. É a hora das melancias começarem a se arrumar em cima do caminhão, Ferrari. E as diretorias, né, obviamente, que fazem análise, né? E óbvio que sempre sobra para o treinador. É muito mais fácil você trocar o treinador do que você trocar aí, né, e trazer mais reforços, mais jogadores. Às vezes o caixa do clube não permite isso. E aí se tenta trazer um oxigênio novo para a beira do gramado. Não sei se vai trazer o resultado, né? Não sei se... Eu acompanhei hoje ainda também o Inter e o Caçador, a Inter e Internacional, e Carlos Renault, uma partida também que foi de muita pegada, um jogo muito... Não foi com tantas oportunidades de gol como esse aqui, mas foi uma partida que teve mais, né, mais pegada, muita força na marcação, e a diretoria também do Renault lá definiu por tirar o seu treinador. Então são os dois primeiros treinadores que ficam pelo caminho, tanto do Carlos Renault como da equipe do Caçador. O Edson Silva no Carlos Renault e o Carlinhos Júnior, o Carlos Júnior na equipe do Caçador. Vamos aguardar para ver quem chega, né? Quem chega para comandar essas equipes nessa sequência de competições. Agora, eu estava dando uma olhada na tabela, Ferrarinho, quem está em... Né, tanto o Caçador como o Carlos Renault, as duas equipes, né? O Carlos Renault tem 3 pontos em 3 jogos e o Caçador não tem nenhum ponto. E isso é preocupante, né, para essas equipes que vão brigar lá embaixo, na parte de baixo da tabela, se continuar nessa pegada, né? E um vai ser rebaixado, um não vai conseguir a classificação, e ainda assim, com esse regulamento da competição, um ainda vai conseguir garantir a classificação à próxima fase. Das 9 equipes, 8 vão avançar à próxima fase. É importante a gente salientar isso também, né? E aí depois é outro campeonato, né? Depois é outra competição, é mata-mata, 2 jogos, para decidir quem vai chegar aí à grande decisão. E quem chegar na decisão já está na Série A de 2024, Ferrarinho. Tá aí, portanto, esse o Marcelo Regis trazendo a sua análise a respeito das comissões técnicas, tanto da equipe de Caçador e também do Carlos Renault, as equipes que não tiveram tanto êxito dentro de campo e por isso a pontuação não é aquela que seus torcedores e até mesmo a diretoria espera. A questão de torcida, Santa Catarina, que tem a maior média de público, hoje o torcedor vem para cá e também comparece em grande número. Em que pese nós repetimos mais uma vez o tempo, que não é aquele tempo de um domingo à tarde ensolarado para a galera comparecer em grande número, tende a ser aí também, exceto a segunda fase, que é outra competição, igual você falou, o recordista de público a manter essa média no Campeonato Catarinense da Série B. Isso tudo, Ferranin, isso tudo por causa, né, do título do ano passado, né, onde a equipe conseguiu aí fazer uma grande competição, né? Trouxe um oxigênio, o Alto Vale estava carente, né? Depois da saída do Atlético de Ibirama, a gente não teve mais uma equipe profissional aqui no Alto Vale. Isso tudo é resultado dentro de campo, né? Porque o futebol, ele é muito disso, né? Tem muitas torcidas que elas acabam comparecendo com o resultado. É óbvio que eu não estou falando aqui que o torcedor de Santa Catarina está vindo aqui por causa só do resultado. O torcedor está vindo aqui porque é um projeto organizado, é um projeto que, né, já do ano passado já mostrou, não só dentro das 4 linhas aí, que tem condição de crescer, né, e vem crescendo, né, dentro do nosso futebol de Santa Catarina. Olha, Santa Catarina aí, cara, pode ser uma das forças aí do nosso futebol aqui nos próximos anos. Então, assim, isso tudo acaba envolvendo toda a região que estava carente do futebol, né? O município de Rio do Sul, através da prefeitura municipal, também é muito importante, né? A participação também do município é sempre um grande incentivador quando você tem um município como, né, um dos primeiros a levantar a bandeira. É óbvio que quem está ao redor vai também aí, né, fazer
fazer e tentar contribuir de alguma maneira. E é assim que a gente olha aqui. E se você olhar para a arquibancada aqui, é um torcedor jovem. É um torcedor jovem, isso faz diferença. Olha o Caravaggio do ano passado aí também, que é uma outra equipe que está aí numa ascensão dentro do nosso futebol de Santa Catarina, que saiu do futebol amador para vir para o futebol profissional. O torcedor lá também abraçou, é estádio lotado nas categorias de base, é estádio lotado na Série B do Campeonato Catarinense, foi assim na Série C quando jogou a decisão contra o Blumenau Esporte Clube lá atrás, foi o vice-campeão e conseguiu o acesso para a Série B, lá permaneceu e vem mostrando também para a sua comunidade lá em Nova Veneza essa, né, essa organização, é isso que os clubes precisam mostrar, né? Às vezes a vitória, o empate e a derrota, isso é consequência do jogo. Né? Mas se você perde mostrando organização, se você empata mostrando organização e se você vence mostrando organização, isso acaba trazendo ainda muito mais resultado nas arquibancadas e é o que a gente está vendo aqui. Olha quantas placas de publicidade tem aqui no estádio Alfredão. Isso é, sem dúvida nenhuma, é resultado de um projeto bem feito fora das quatro linhas. E outra, só para trazer uma informação, lá em Jaraguá, o Jaraguá está perdendo para o Caravaggio 1-0. Lá, se perder também, vai para a segunda derrota consecutiva dentro de casa. Podemos também, nessa terceira rodada, ter uma mudança de treinador, né? Porque seria a segunda derrota consecutiva, perdeu quinta-feira para o Nação, empatou com o Inter na abertura o Juventus e agora vai perdendo para o Caravaggio dentro de casa. O Caravaggio perdeu, folgou na segunda rodada, vai chegando a 3 pontos. Então, assim, é esse balanço, né, do Campeonato Catarinense da Série B, essa situação que... De resultados que vai mexendo também aí com, né, com as beiras de gramado, com os treinadores. Então vamos ver aqui as duas equipes já voltando para essa segunda etapa. E eu tenho certeza, hein, vai ser um jogão no segundo tempo aqui para quem ficar junto conosco aqui e acompanhar Paulo César Ferrarim. Tá certo, nós temos mais 45 minutos para serem jogados para definir quem vai levar a melhor nesse duelo, o duelo dos líderes do Campeonato Catarinense da Série B nessa temporada, após duas rodadas 100% de aproveitamento. Vamos aguardar, vamos ver. Mais 45 minutos. O primeiro tempo em conteste. Um jogo excepcional, um bom jogo que protagonizaram Santa Catarina de um lado jogando em casa, do outro lado a equipe do Nação. Agora vai pertencer a bola no início desse segundo tempo. A bola pertence à equipe do Nação, que olha atentamente ali para o jogo. O árbitro da partida também atento aos acontecimentos. Mudanças não tivemos no Nação e também não tivemos no Santa Catarina. As equipes que terminaram a primeira etapa, exceto por lesão, Gabriel Mendes saiu e entrou em seu lugar o Andrei, número 19, na equipe do Santa Catarina. Vamos para mais 45 minutos aqui na tela do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Então prepara-se para tocar nela. O Paul olhou para o quarto árbitro, está tudo ok. Acertou o cronômetro, apita o árbitro, rola a bola, se rola a bola tem emoção para o segundo tempo. Você não saiu daí, né? Você tá com a gente e YouTube da Federação e também com a gente tem hoje RBA, a rede aqui de Rio do Sul, a TV transmitindo para você todas essas emoções. Primeiro lance, esperto ali o capitão da equipe, Roger Bernardo, recebeu uma primeira falta no segundo tempo. Então vai para a cobrança. Os 45 minutos finais. RBA TV transmitindo para você, parceira da Federação Catarinense de Futebol, em prol do futebol de Santa Catarina. O futebol do estado de Santa Catarina, aqui de Rio do Sul, e curiosamente tem o time com o nome de Santa Catarina. Opa, escorregou o Felipe Nicolás. Mandou para o campo de ataque. Respondeu já no meio-campo. Subiu, testou ali o Zé Márcio. Tem arremesso lateral lá pela direita. Everton Santana, mais à frente, passou bonito ali de calcanhar o Andrei. Na esquerda agora quem recebe é Zé Leandro. Igor domina a bola, escapuliu um pouco, veio junto com ele o João Vitor. Sobrou com o Zé Leandro, mais à frente, falta outra vez, jogo parado em cima de Guilherme Lobo. Queria um cartão amarelo, a galera reclama ali com o Diego Souza e o Arthur da partida. Aplicou, você está revendo outra vez a falta cometida por Diego Souza, autor do gol da equipe do Nação, primeiro amarelo do segundo tempo. É, mas o amarelo foi bem aplicado, Ferrarim, né? Porque o atleta da equipe do Santa Catarina dominou e aí houve, né, o toque por trás no jogador da equipe de laranja. Então, bem aplicado o cartão aí pelo Adriano Roberto Souza. Passamos de um minuto, quase 2 minutos, etapa complementar de partida. Vem a equipe do Santa Catarina, deu corte, vem pro meio, perna esquerda, rasteirinho, não passa, opa, furou na zaga o zagueirão.
Quase, mas veio ali para consertar, não quis brincadeira. Deu uma olhada ali, encarou o capitão Roger Bernardo, o Fernando número 3, ficou olhando. Ó, capricha aí, mano. Capricha aí, calibra aí, mano. Olha o Paul, dividiu. Bora, volta com o João Vitor. Falta outra vez, dessa vez o Igor. Reclamação da torcida, queria falta em prol da equipe do Santa Catarina. E aí, Marciano? Pois é, aí que detalhe, ó. Bom, acho que o árbitro estava em cima do lance, né? A convicção dele é que estava normal o primeiro lance ali. O torcedor é óbvio, né? O torcedor está sempre querendo a falta para o seu time, né? Está sempre querendo a falta para o seu time, obviamente. Mas acho que o Igor segurou antes, né? E o João Vitor na dividida. Olha o Diego Souza. Tira Brandon. Bola saiu em linha de lado. Segue no campo de ataque a equipe do Santa Catarina se defendendo. Nação atacando. Lateral direito, João Vitor. Pede para alguém aparecer. O Arthur manda voltar mais atrás. Vai passando o tempo na etapa complementar de partida. Olha o João Vitor. Curtinho, Paul. Passa do primeiro, não passa do segundo. Tentou o campo um pouco mais pesado nesse segundo tempo. Encharcado. Aí teremos que ver a capacidade pulmonar, a capacidade de compreensão física dos 22 atletas que estão em campo, hein, Marciano? É um detalhe, né? Um detalhe importante, né? O Nação jogou na quinta-feira, né? Contra a equipe do Juventus de Jaraguá, em Jaraguá do Sul. Jogou praticamente segundo tempo com boa parte do segundo tempo com um jogador a menos, teve que correr mais. E agora tem esse adversário aqui, que é uma equipe leve, uma equipe que sempre está jogando para cima, que corre demais, que é a equipe Santa Catarina. Então, vamos ver como é que vai, né? Vai suportar isso também, né? Agora administrou bem a primeira etapa, essa questão física, a equipe do Nação, né? Você se defender, né? É mais fácil, corre menos, né? Você é bem postado, com seus blocos baixos, né? Como fez a equipe do técnico Rodrigo Casca, não desgastou tanto. Aqui, voltou aqui o União Bahamas, disse que está aguardando a minha resposta. Minha resposta que eu vou dizer para você é o seguinte, meu querido. Obrigado por você estar aí com a gente. E se você gosta do futebol de Santa Catarina, exemplo que faz a federação, os torcedores que vêm aqui, você vem para torcer, vem aqui, coloca o seu nome no YouTube, o nome real que você é, para torcer. Claro que críticas construtivas devem acontecer e a gente aceita nitidamente. Agora você fica a transmissão toda. Toda a transmissão você tá durante esse jogo aqui, os primeiros 45 minutos, só você que tem um comentário destoado. Fica até feio para você. Você não coloca o nome, obviamente, você se esconde atrás de um pseudo União Bahamas, né? Falta outra vez da equipe do Santa Catarina em cima do Pedro Isidoro. E a equipe do Nação vai para cobrança. Para completar aqui porque houve a falta, então é o seguinte. É o que todos estão participando aqui, a gente pede para se inscrever. É colocar o nomezinho ali para registrar, para ser pelo bem do futebol. Imagina você, só crítica. Talvez você seja uma pessoa amarga, entende? E daí para o futebol você não serve. Não serve para uma festa bonita como é o futebol, hein, Marciano Regis? É um jogão que nem está acontecendo aqui, né? De duas equipes com cada um com seu propósito, mas um jogo muito pensado das duas equipes, né? Muito, muito estudado, um jogo que vai ser decidido no xadrez aqui, né, cara? É igual o jogo de xadrez, vai ser decidido naquela no detalhe, né, acima de tudo, né? Então você tem que aproveitar, né? Não é sempre que a gente consegue ver um jogo de qualidade como esse aqui, Ferrarinho. Alô, Charles Marinho, Rio do Sul, no vôlei era falado para o Brasil todo. Aí também Fundação Municipal fazendo aqui o Francisco Correia. Vai, Nação, Deus abençoe vocês. Galera de Lages, Paulo, Roberto, vamos, Nação, rumo à Série A. Sérgio, junto com a gente. Vamos nessa. Obrigado pelo carinho. Mais uma falta agora. E dessa vez é no campo de ataque. Pertence à equipe do Santa Catarina. Prepara Brandon para a cobrança, para colocar lá dentro da grande área. Galera, vai se inscrevendo no canal do YouTube. Pela primeira vez em toda a sua história, a Federação Catarinense de Futebol leva para você as emoções da Série B, Campeonato Catarinense da Série B. Série B, Campeonato Catarinense. Imagino que vem por aí na temporada 2024 do Campeonato Catarinense. Quem dessas duas equipes vão figurar entre a elite na próxima temporada? Prepara-se então para levantamento, vai bater direto o Alan. Partiu para a bola, levantou fechadinho agora nas mãos. Deu soco, tirou a Genoa. Bola volta, divide o chão. Vai lá pela direita. Gira de um lado para o outro. Pisou na bola, tentou, bateu em cima da marcação.
sobrou Guilherme Lobo, perde bola, então conserta o capitão da equipe, Roger Bernardo. O Nação responde lá pela esquerda, é um time perigoso tanto quanto a equipe do Santa Catarina. Os dois times que duelaram estavam na liderança 100% e vão empatando em 1-1, levantamento, perna esquerda, alta e forte demais, apenas acompanha o Felipe Nicolas, a bola vai direto em linha de fundo. Vai se inscrevendo aqui no canal do YouTube, vai mandando o seu recado, vamos registrar a sua participação, Rio do Sul. Aquela temperatura que prometia também em todo o estado de Santa Catarina, temperatura bem mais amena. Em Rio do Sul ainda não chegou, em razão talvez da chuva bem fininha que cai incessantemente, mas está caindo aqui. Quando parar essa chuva pode ficar mais baixa a temperatura. Por enquanto o jogo é quente. Nação representando a maior cidade do estado de Santa Catarina, um dos times de Joinville. Na velocidade, o Santa Catarina de Rio do Sul penetrou, fez a inversão de jogada, chegou para a batida. O toque foi fantástico para o meio. A complementação do Renan não foi aquela qual queriam, mas não valia mais nada, havia regularidade. É isso, Marcelo Regis? É isso mesmo, né? Tá impedimento anotado ali pelo assistente Luiz Gonzaga da Silva. O Nação já estava pedindo uma falta, né? Na raiz da jogada ali. Mas aí depois a arbitragem acabou parando ali, marcando o impedimento do ataque da equipe do Santa Catarina aí nesse... Agora o início desse começo de segundo tempo começou truncado, né? Começou com muitas faltas, já temos 7 faltas anotadas, 4 para o Nação, 3 para a equipe do Santa Catarina, o que mostra que os treinadores, a conversa lá no vestiário é de não dar espaço para ninguém, né? Acabou essa questão de dar espaço e ficar marcando com os olhos, tem que marcar em cima. Vem outra vez a equipe do Santa Catarina, pela esquerda, tentou dar um toquezinho, o Renan errou. Buscava mais à frente, Brandon veio, veio o Igor também e cometeu a falta, paralisa o jogo. Bem próximo do árbitro, você revê outra vez aí no lance, olha a velocidade, tentava sair a equipe do Nação, esperto ali o Igor, matou a jogada, não deixou a evolução. Cleiton Martins, todos os jogos são transmitidos na Federação Catarinense de Futebol, nos fins de semana e também nos meios de semana, feriados, quando acontecerem, com as equipes espalhadas, profissionais lá em Joinville. Pessoal em Itajaí, pessoal aqui no Vale, pessoal no oeste de Santa Catarina, o qual tem apenas o caçador que representa o oeste, meio oeste de Santa Catarina na segunda divisão. Galera que está chegando aqui com a gente, Cleiton do Rio do Oeste torcendo pelo Santa, mandando abraço para o seu filho Pedro Henrique e Larissa. Por enquanto aqui está um para a equipe do Santa Catarina, um também para a equipe do Nação. É o jogo que define o líder. Na velocidade desceu Santa Catarina, tentou Guilherme Lobo, ganhou linha de fundo, passou! Vem Roger Bernardo, um toquezinho de quem conhece. Com a chapa do pé ele tentava buscar a lateral. Você revendo outra vez o lance e a bola saiu para evitar que chegasse uma complementação para a linha de fundo. Então com a perna esquerda para o levantamento dentro da grande área, o Santa Catarina tem nos pés de Igor. Segundo tempo de partida, passamos de 10 minutos, colocou de calcanhar, que defesa do Agenor! Cobrança ensaiada, olha o Gui, nascimento de calcanhar, Agenor ligado, a bola tinha em direção no cantinho. Outra vez a cobrança, a bola passou, pegou na mão ali do jogador da equipe Santa Catarina, deu sequência, sobrou, ameaçou Everton Santana, toque bonito, olha o Igor, posição legal, de calcanhar para trás, de frente para a batida, demorou, se atrapalhou, perdeu! Lamenta-se, daí não valia mais nada! Demorou demais! Você vai rever toda a jogada, o que fez o atleta da equipe do Santa Catarina, o Andrei, era para chegar metendo a chuteira aonde o nariz apontava, Marcelo Reches. Pressão, né? Pressão total da equipe do Santa Catarina. E o Andrei, né? Na hora que ele recebe ali, ele já tinha que ter batido primeiro. Ele tentou ajeitar, né? Para a perna boa. Quando ele foi para o arremate, já o atleta da equipe do Nação conseguiu fazer o bloqueio em cima ali e acabou evitando o complemento da jogada, né? Depois, até no rebote ali, saiu o gol, mas já estava marcado uma falta ali para cima da equipe do Nação, né? O jogo é de muita movimentação, né? Mais uma vez, começa o segundo tempo de muita movimentação, as ações são da equipe do Santa Catarina, né? Que tenta chegar, tem mais qualidade, mais posse de bola também, né? Tem que sair um pouquinho lá de trás do Nação, tá chamando demais o Santa Catarina. Olha o seguinte, o Maurício Soares, dia 13, terça-feira, né?
74 anos do Inter de Lages. Grande Inter de Lages e Santa Catarina. De grandes momentos vividos pelo time da Serra Catarinense, que está em festa, né? Festa do Pinhão. Domina mais uma vez. Acho que está em festa, né? Já acabou ou está em andamento aí, Marcelo Reis? Me ajude aí, hein? Não, então, é vem para... Né? Né? Está em festa, é? É o último, né? O último final de semana, né? Da festa Pinhão, né? Placar está 1 para a equipe do Santa Catarina, 1 também para a equipe do Nação. Gabriel Rodrigues na torcida pelo Santa Catarina. Saudações erciristas lá de Tubarão. Não vai ser expulso o Roger Bernardo? Não, ele deu amarelo ali no meio do bolo ali. Não sei se é pro Roger Bernardo. O pessoal do Nação está na reclamação ali, né? Está na reclamação, mas o seguinte. O pessoal fica ali, arbitragem está tudo ok e manda seguir o jogo. O pessoal dá uma chiada, né? E tem uma falta boa. Uma bola parada, surgiu o gol de empate. Chegamos a quase 13 minutos de etapa complementar de partida. Prepara-se então para a cobrança. O Alan que marcou o primeiro gol, estava o Renan, desistiu. E aí fica só o Alan. É um bom momento para a equipe do Santa Catarina. Passamos agora de 13 minutos de etapa complementar de partida. Um para o Nação, um também para a equipe do Santa Catarina que joga em casa. Alan para a cobrança, Brandon mais atrás. Do lado tem Guilherme Lobo. Quatro homens da barreira. Autorizado o Alan. Perna direita, partiu para a bola, cobrou. Alta! Dessa vez a bola foi para fora mesmo assim. O torcedor gostou da cobrança. Você revê mais uma vez. Desta vez não deu, hein, Marciano? É, faltava um pouquinho mais longe, né, da hora que, daquela que ele acertou lá o golaço, né, no primeiro tempo ali, aos 23 minutos, estava um pouco mais longe, aí teve que pegar mais força, a bola subiu demais, né, acabou desperdiçando aí essa oportunidade também na bola parada. Domina o Santa Catarina no campo defensivo. Ergue a cabeça, pede para alguém aparecer, se desloca aqui pela área esquerda. Toca nela, deixa curtinho, gira. Guilherme Lobo, Zé Leandro pede mais uma vez, ele prefere deixar com o Igor. Igor de perna esquerda, no meio para Brandon, ameaçou, fecharam-se ali os espaços para ele, ele começa com o Agostini, o Che. Então coloca mais à frente, na direita, se deslocou, dominou e recomeça o Andrei. Recebe mais uma vez o Renan, Andrei pede bola na área, tentou um toque, foi errado. Gira muito bem o Igor, né? Da esquerda para a direita, da direita para a esquerda, vai para lá, tenta envolver a marcação. A equipe do Santa Catarina se recompõe rapidinho, vai empatando em casa. Esse resultado contra a equipe do Nação é ótimo para a equipe do Nação. Nação, uma forte equipe. A equipe do Santa Catarina não quer deixar por menos, quer fazer o seu dever de casa. E Nayara, para cima, Nação. Vem agora, em velocidade, a equipe do Santa Catarina tentou Guilherme Lobo. Pegou um pouco no seu arremate, um chute na grama. Olha, revejo mais outra vez, ele enquadrou o corpo, não pegou como queria e mandou direto pela linha de fundo. Chegamos a 15 minutos, etapa complementar de partida, já duas alterações na equipe do Nação. O jogo, Marcelo Regis. Olha, o jogo é de um time só, né? O Casca vai tentar botar um oxigênio novo aí, porque sentiu que a equipe caiu de rendimento nesse segundo tempo, né? O Santa Catarina é dono do jogo, né? Não está com a tranquilidade necessária lá e com a qualidade final de passe para conseguir achar o segundo gol, mas é dono da partida, né? E o Nação, ele se limita a marcar, não consegue chegar. O Felipe é um mero espectador nesse início de segunda etapa. A bola sequer chega lá na meta definida pelo goleiro da equipe do Santa Catarina. Por isso que o Casca vai ter que mexer no time. Já está com duas alterações prontas aí e vai tentar trazer um novo oxigênio para mudar um pouquinho a postura da equipe. Olha a equipe do Santa Catarina, preparou, tentou perna esquerda. Pede desculpas o Gui Nascimento. Pede desculpas, chutou errado. Então o Nação vai fazer as alterações. Saindo aí o Paulo Isidoro. Saiu o Paulo Isidoro, a primeira alteração. Parece que vem o número 21 e vem o 20 também, né? As primeiras duas alterações e sai o centroavante.
Para você que está nos acompanhando aqui no canal do YouTube Federação Catarinense de Futebol. Sai o 9 Tom, entra o 21, René Alves. Aí, portanto, confirmando para você, veio para o jogo René e também o Tony Love. Segundo tempo de partida. Tem muito jogo pela frente. Agora chegamos a 17 minutos. Alfredão na cidade de Rio do Sul. Domina então Diego Souza. O Nação desce. João Vitor. Marcação em cima dele do Igor. Último toque chegou para acabar com a festa no Quilos. Brincadeira. Santa Catarina sabe do perigo que tem quando desce a equipe do Nação pelos lados, pela direita. Havia irregularidade, me parece ser o toque de mão na primeira participação ali do Tony Love. Que você conhece do Tony Love e também do René? Marciano Regis. O Tony Love é atacante, né? Ele troca um pouco pelo Tony Love, um pouco correu demais ali. Ele baixou a linha da marcação do ataque para ajudar a marcar, né, a descida dos três zagueiros da equipe do Santa Catarina. O gol já estava cansado, ele troca atacante por atacante. O Pedro Isidoro, que foi embora, né, que estava jogando muito mais como meia de armação ali, tentando fechar o bloco do meio. E aí ele coloca o René, né, que é mais um jogador para reforçar ali. Mas não sei se esse é o problema da equipe do Nação. Acho que precisa alguém ali no meio para ficar com a bola. Agora desce para o campo de ataque mais uma vez. Tentou, chegou, não conseguiu. Passou errado, a galera não gostou. Volta mais uma vez então a equipe do Nação em velocidade. Deu o toque rapidinho o René, Tony Love. Esse quem recebe no meio, levanta a cabeça, é Zé Márcio. Sempre atento na velocidade. Era a primeira estocada em velocidade que entrava ali o Tony Love. Mas a bola sobra então com o Felipe Nicolas. Tony Love entrou agora, sangue novo, capacidade pulmonar 100%. Tanto ele como o René, para fazer uma correria para cima da equipe do Santa Catarina. Vamos nos aproximando dos 19 minutos de etapa complementar de partida. Jogo é bom aqui na cidade de Rio do Sul. Opa, chegou, cometeu a falta. E reclamou, já tem cartão amarelo o capitão Roger Bernardo. Ele fez a falta, gesticulou, não gostou, em cima do Gui Nascimento. Ô Marciano. Na verdade, ele perdeu o tempo de bola, né? E aí não tinha outra alternativa, né? Desmoronou, caiu em cima do atleta da equipe de Santa Catarina. Falta bem marcada pelo Adriano Roberto Souza e o Santa Catarina chegaram mais uma vez aí numa bola parada, né? O jogo está sendo decidido por enquanto na bola parada. Quem sabe, né? Mais um gol para a equipe do Laranja agora. Alô, Raine. Pedindo um abraço aí para o Baicon que estão acompanhando a transmissão. Você também está aqui no YouTube da Federação Catarinense de Futebol e no canal da RBA TV, aqui de Rio do Sul. Igor partiu para a cobrança, levantamento, sobrou na área, testou para o meio, pediu toque de mão! Na frente do árbitro! Na frente do árbitro! Tentou mais uma vez, subiu, agora Genor tirou a via, irregularidade. Falta do goleirão da equipe do Nação, mas não. Foi um choque lá, foi falta de ataque da equipe do Santa Catarina. O pessoal ficou na bronca naquele lance. E aí, Marciano, acho que foi sem tomar juízo, né? Embora o árbitro não tenha dado, óbvio. Mas foi... escorregou na mão, né? Pois é, mas o árbitro tá de frente pro lance, né? Aí é uma interpretação, né? Mudou a regra na interpretação do que é pênalti, que não é mais pênalti, né? Na interpretação do árbitro não foi pênalti. O torcedor ficou reclamando do Santa Catarina. Ele estava muito próximo, né, do lance. E acabou preferindo não marcar a penalidade máxima, né? Vamos ver o replay novamente, ó. No cruzamento. Eu confesso para ti que no replay achei que tocou no peito do jogador do Nação, mas o torcedor ficou nessa reclamação aí, Ferrarim. Não sei, até peço a tua opinião também. Acertou. O árbitro tá ali, né? Tava dois passos e não marcou. Então, eu vou te contar, se ele não... A galera fez aquela reclamação num primeiro momento, mas de boa, né? É, porque se toca no braço ali, era inevitável ele marcar esse pênalti, né, Ferrari? Ele tava muito próximo do lance e de frente, né? No replay aqui, né, e até em câmera lenta, parece que ela toca no peito do jogador da equipe do Nação. Mas é um lance polêmico, é um lance, é claro, que a equipe de Rio do Sul reclama. Então, em velocidade, outra vez a equipe do Santa Catarina.
Vem por baixo, fez o corte. A bola se perde em linha de lado. Tem mais uma vez então a equipe do Santa Catarina. Cobre-se do arremesso lateral. Voltou com Guilherme Lobo. Deixou escoradinha para Igor. Perna esquerda, levantou, tentou para checar. Vem o corte da esquerda, tira Negueba. Lençolzinho bonito, preparou, driblou, perna esquerda, vai fazer. Chutou para fora. Chutou para fora, mas chegou o zagueirão driblando. E foi aí, portanto, tiro de meta para a equipe do Nação. Pressiona o Santa Catarina neste momento da partida. Pressiona melhor fisicamente dentro do jogo, né? O que está faltando é a tranquilidade no último passe na final. Tomar o gol depois vai ter que sair, né? Vai ter que correr atrás do Santa Catarina, que vai ser difícil. Santa Catarina joga desde o primeiro minuto na mesma postura, né? Posta e bola e sempre jogando para frente, sempre muito ativo e com velocidade. Um para a equipe do Santa Catarina jogando em casa. Um também para a equipe do Nação. É o segundo tempo de partida. Chegamos agora a 23 minutos. O Guilherme Lobo domina por Santa Catarina. Volta atrás para Zé Leandro. Invertendo a jogada. Vem buscar rapidinho. Hein? Já aciona na direita. Olhou para a área. Preparou. Everton Santana. Não chegou melhor então para o zagueiro. O capitão lá, um gigante da equipe do Nação, Roger Bernardo, tira todas. Bola vai sobrar na direita. Foi ali. Tocado pelo jogador Igor. E cometeu a falta em cima do Diego Souza, que cobra rapidinho. Se reviu e confirmou no replay aqui com a gente. Agora na esquerda. Em velocidade o Nação, pete mais à frente. Preparou, cortou para o meio, vai para o chute, se jogou para tentar cavar a falta, não houve nada, a arbitragem estava a dois passos dele, diz vamos para o jogo. Recupera outra vez, Andrei. O Santa Catarina fez uma alteração em razão que sentiu o Gabriel Mendes, depois não mudou o time, permanece com a mesma formação. Será que vai até o fim? Está gostando do jogo? O comandante Laércio Aquino. Marciano. Olha, tá sentindo que a equipe não baixou a sua produção, né? A gente acabou de falar aqui que o Santa Catarina está com a mesma postura desde o início da partida. Ele não caiu na produção física, né? O Santa Catarina erra muito poucos passes, né? Uma equipe que erra poucos passes, tem uma aproximação, triangulações próximas ali, o que facilita, né, o trabalho de ficar com a bola. Então, assim, a questão das alterações passaria muito mais pela questão física, né? Mas o Santa Catarina, por enquanto, não mostra, né, a baixar o seu rendimento no jogo. E está mais próximo do gol do que o próprio Nação. É óbvio que a postura do Nação defensiva, né? Acho que o Nação cansou um pouco, né? Mostra um pouco disso. Até porque jogou na quinta-feira e vai mostrando cansaço, né? Dentro daquele jogo da quinta-feira, jogou praticamente 45 minutos com o jogador a menos e começa a refletir dentro da partida, né? Vamos ver se o Laércio Aquino tem alguma peça no banco de reservas que possa entrar e mudar, pelo menos, aí essa condição do Santa Catarina dentro do jogo. Já faz a reposição de bola, então, a Genor. Deixa curtinho para o zagueirão. Paulo Fales se atrapalha lá, ele vem pela esquerda com o Negueba, sai jogando, sai driblando, chuta prensada, a bola saiu pela linha de lado. Renan chegava lá, ele se atrapalhou. O último toque foi do jogador da equipe do Santa Catarina. Pede para alguém aparecer, se desloca, vai lá o Zé Márcio. Negueba na cobrança do arremesso lateral. Mais à frente, toque de mão, subiram para dividir. Houve o toque de mão marcado em prol da equipe do Santa Catarina, que toca a bola. Igor recebeu. Santa Catarina 1, jogando em casa 1 também para a equipe do Nação. Perna esquerda, Igor olhou para a área, curtiu, toque de calcanhar de Guilherme Lobo, olhou para um lado, tocou, que Nascimento se chocou, falta em cima de Roger Bernardo, paralisa o jogo, foi um choque dentro da área, lance bonito que fez ali do Guilherme Lobo. Ô Ferrarim, essa é uma das situações que a diretoria do Santa Catarina vai ter que pensar para a reta final do campeonato. Eu acho que o Santa Catarina, pelo futebol apresentado aqui, é um dos favoritos a chegar aí à reta final, né?
Agora vai ter que pensar no seguinte, ó. São jogadores jovens, né? E que no momento crucial, no momento de decidir, às vezes essa juventude acaba atrapalhando um pouquinho. Então, de repente, ter que buscar um ou dois jogadores aí um pouco mais experientes para a hora decisiva do campeonato fazer a diferença pode ser fundamental aí para o Santa Catarina, de repente, chegar até na decisão e conseguir o acesso. Tem muito volume de jogo, mas lá na frente a ansiedade, né? Essa juventude acaba atrapalhando um pouquinho a equipe do Santa Catarina dentro do jogo. Domina então a equipe do Santa Catarina para sair jogando. A bola fica ali pela área esquerda, em velocidade na primeira participação, tentando balançar na frente. Habilidoso Josué, tentou, fez o levantamento fechadinho. Era o Igor, ia na cabeça lá na frente do Alan. Recupera outra vez o Santa Catarina, nitidamente você vendo no desenho aí na sua tela, aqui no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol e também na RBA TV, aqui de Rio do Sul, meia linha está fazendo o Santa Catarina diante da equipe do Nação. Alteração que aconteceu ali no Santa Catarina, já confirmação para você, Augustine, o cheque saiu para a entrada do Josué, domina outra vez, esse é o Alan, saiu da área. Autor do gol de empate da equipe do Santa Catarina. Abriu em velocidade. Igor se esforça. Faltou perna para ele. E desta vez não deu. 28 minutos. Vai se inscrevendo no canal do YouTube. Para você mandar o seu recado, parte para aqui com a gente. Participe e interaja. Estamos apenas na terceira rodada do Campeonato Catarinense, a Série B 2023. São 8 rodadas na primeira fase e aí teremos a fase mata-mata. Os 8 melhores classificando em jogos de ida e volta para ver quem chega à elite do futebol em 2024. Sentiu ali o Igor, caiu, a arbitragem manda ele levantar. Confere com ele, tete a tete, ver se ele tem chances de permanecer na partida. E o técnico do Santa Catarina prepara mais duas alterações. Vem mais duas mudanças já já. Essa primeira alteração, Ferrarim, né, que ele tira ali o Xê e coloca o José, ele desmancha a linha dos três zagueiros, ele já viu que não precisa três zagueiros, olha aí. Olha o Nação em velocidade para fazer chão, aparece Felipe Nicolas para fazer uma defesa, olha só você revendo no lance, lá de trás a cobrança, o Xê em velocidade, os zagueiros ficaram parados, enganados pelo kick da bola, Felipe! Estava atento o Felipe Nicolas, porque o Nação ia fazer o segundo, Marciano Regis. Aí quando eu ia falar que o técnico Laércio aqui tinha desmanchado a linha de três zagueiros, é isso que ele fez. E aí a primeira bola do Nação que chega já entra ali no meio dos dois zagueiros, né, da equipe do Santa Catarina, e o Felipe, que até agora era um mero espectador, fez um milagre, né? Fez uma defesaça evitando que seria o gol do Nação. Esse é o futebol, né? Uma equipe se defendeu, mas dentro da, né, das oportunidades criadas, quase que marca. E passa na frente novamente. Daqui a pouco a gente fala sobre as alterações aí, escanteio para o Nação. Vamos para o escanteio da equipe do Nação. Santa Catarina promovendo duas alterações nesse momento na partida. 30 minutos, etapa complementar. O Chucken vai para a cobrança. Perna direita para colocar dentro da grande área. O Nação ataca. Levantou na segunda trave. Em dois tempos, Felipe Nicolas. Quase que bateu roupa num primeiro momento, hein, Marciano? Depois catou ela, segurou firme, colada ao peitoral. Ele tinha feito já uma grande defesa ali no lance anterior, né? E agora, até para concretizar, né? Saiu agora o camisa 62 e o Igor, né? Tava sentindo já. E entrou o camisa número 21 aqui, o Marcos Antônio. É uma das alterações, né? Muito mais aqui por causa da questão física do que, né, até dessa situação. Pediu para sair o Igor, na verdade, né? A outra alteração que ele tinha feito, ele tinha tirado o zagueirão lá, o Xê, né? Que é um volante que joga praticamente como terceiro zagueiro, ele faz uma linha de três zagueiros sempre, e entrou o Josué, que é um jogador que joga mais na meia aqui, para armar, para tentar, né, fazer uma movimentação diferente, porque ele viu que o Nação, né, tá muito mais aí preocupado de se defender do que atacar, então não precisaria de três atacantes, de três zagueiros lá atrás, né? Daqui a pouquinho a gente já confirma outra alteração também do Santa Catarina. É, confirmando Jefferson Viana, número 20, no lugar do Gui Nascimento, número 11. Foram as três alterações que o técnico Laércio, da equipe do Santa Catarina, fez
nessa etapa complementar de partida. Passamos de 31 minutos. Menos de 15 minutos foram os acréscimos da arbitragem na tarde de hoje. A equipe do Santa Catarina jogando em casa vai empatando em 1-1 com a equipe do Nação. E vem para o campo de ataque a equipe do Santa Catarina com apoio empurrado pelo seu torcedor. Lá pela esquerda. Olha para a área, tentou passe errado. Entrou agora, fez o passe errado e depois cometeu a falta. Voltou Jefferson Viana. Arbitragem deu vantagem. Bola sobra com Diego Souza. A equipe do Nação ataca. João Vitor na direita. Recebeu, levanta a cabeça. No meio, Diego Souza escorrega. A grama molhada atrapalha o ataque da equipe do Nação. Sobrou então em velocidade o Santa Catarina, Jefferson Viana. Abre na direita, olha para a área. Renan fez o levantamento. Tentou, testou fraquinho, Andrei. Torcedor vaiou ali o Andrei, que fez aqueles gols no primeiro jogo. Hoje não está numa tarde nos seus melhores momentos. É, agora cabeçada fraca, né? Aí facilitou a vida do Agenor também, né? O torcedor vai ficando impaciente porque o tempo vai passando, né? A equipe não consegue finalizar, né? Ele tem mais posse de bola, tem o controle da partida, mas não consegue finalizar lá na meta definida pelo Agenor. Quando chega, né? Aí acaba desperdiçando as oportunidades. É óbvio, o torcedor na arquibancada, ele quer que a equipe mantenha o seu 100% de aproveitamento na competição. Dominou a equipe do Nação, vem para o campo de ataque, fez o levantamento, não vazio para ninguém, sozinho. Poderia ter dominado o Marco Antônio. Ele testou, deu de graça, Andrei voltou para auxiliar. Diego Souza domina. O Nação agora quem faz meia linha para cima da equipe do Santa Catarina. João Vitor, marcação do Josué. Ainda João Vitor, recomeça lá atrás. Roger Bernardo, o capitão, olha, deixa para Paulo Fares. Você acompanhando aqui com a gente. Um a um, o placar deste jogo. Para quem analisa e está aqui com a gente, teve um espectador que pediu público e renda. Agora que saiu público e renda, já já a informação para vocês. Domínio Nação. Diego Souza, Roger Bernardo, devolve outra vez para Diego Souza. Roger Bernardo deu o drible seco em cima do Andrei. O Nação toca a bola de um lado para o outro. Zé Márcio, na esquerda, Negueba. O Nação volta a atacar. Santa Catarina dá uma recuada. Chan, brigador Chan, bom jogador. Em cima do Renan Henrique. Lá atrás, Paulo Fales. Olha para a área. Fez o levantamento procurando mais à frente, no alto, é dele. E faz a reposição rapidinho, Felipe Nicolas. Josué já dominou driblando, tentou mais uma, a cobertura chegou junto com ele. Olha o Fernando, mostra habilidade de dribla. Fica com ela, Marcelo Regis. É o zagueirão, né, dando uma de volantão ali, né, saindo jogando, tentando fazer a jogada, né. O Nação parece que mudou um pouquinho a sua postura, né, o técnico Casca adiantou um pouquinho aí o Fernando, parece que ele joga como um volante agora, né, e aí vai tentar aí surpreender o adversário. Agora, já mostrou ali nesse lance, nessa saída de bola do Felipe Ferrarim, né, de que se o Nação não tá bem compacto, essa velocidade imposta agora pelo Josué, que vem jogar aqui como um terceiro atacante pelo lado esquerdo, pode ser crucial aqui para a equipe do Nação. Então tem que estar com os blocos bem perto para não dar os espaços, porque a equipe do Santa Catarina é uma equipe muito rápida e trabalha muito com velocidade nos passes, né? Jogadores dificilmente carregam a bola, isso dificulta na marcação. Então Casca conversa muito com o seu auxiliar técnico aqui na nossa frente, está preocupado com a postura da sua equipe no jogo. Jogo paralisado, goleirão Felipe Nicolas está lá, tudo ok, faz o alongamento para a sequência do jogo. A arbitragem foi lá conferir de perto, aproveito para passar a renda e público presente. Pagante 786 pessoas, público total 916 pessoas presentes aqui no Alfredão, uma renda de R$ 20.965, para você anotar aí, hein? Mais de 900 pessoas. Pagante 786 espectadores aqui no Alfredão. Renan tentou, não conseguiu chegar o Renan Henrique. A bola sobra, olha a velocidade do Nação. Coloca-se, chegar para o chão é perigoso. Domina de um lado para o outro. Recebeu, girou o René.
chama João Vitor. Tentou, Josué, veio na cobertura. Rápido também o René ali, corre muito por parte da equipe do Nação. Jogador que tem as costas, a numeração de número 21. O Nação empata com a equipe do Santa Catarina fora de casa, um ótimo resultado. Olha o Xan dentro da área, tentou dar um lençolzinho. Bola volta para João Vitor, chegou para Diego Souza. Lá atrás, recomeçando, Roger Bernardo. Livre, livre na esquerda, recebe Negueba. Nação toca a bola de um lado para o outro. 37 minutos passados desse segundo tempo. Olha, o Agenor escorregou. De cabeça tira, Guilherme Lobo sobe, divide. Ganha mais uma vez, foi para o solo, pediu e houve a falta. Levantou a mão, pediu desculpas. O Alan cometeu a falta. É, o René deu uma outra cara, né, para a equipe do Nação, né, Ferrarim? Tirou a equipe de Santa Catarina da zona do conforto na questão de marcação, né? A equipe já não, né, já tem que se preocupar um pouquinho na marcação também, não é só atacar, porque o René, ele dá uma movimentação, ele ajuda, né? Ele vai lá no globão central lá, pegar essa bola e fazer a distribuição quando não vai para a jogada em velocidade no um contra um. Então, assim, é um jogador que tirou o Santa Catarina da zona do conforto. O Nação deu uma aumentada no seu ritmo também. Preparado então para a cobrança de longa distância. Partiu para a bola, Paulo Fales deixou, preparou a Negueba, perna esquerda, bateu direto no cantinho. Felipe Nicolas se esforça, se joga com as duas mãos para colocar para linha de fundo e ceder o escanteio. Grande cobrança, né? Uma cobrança forte, ó, obriga o goleiro a fazer uma grande defesa. Gramado molhado, se ela dá uma quicada antes ali, ela ganha mais velocidade ainda e ia trazer mais dificuldades ainda para o bom goleiro Felipe, né? Escanteio aí para a equipe, o Negueba já vem aqui novamente para fazer essa cobrança. O Nação dá uma ensaiada que quer a vitória. Prepara o Nação para a cobrança. Levanta na área de perna esquerda, subiu a defensiva, tirou. Bola vai sobrar com o Chan. Mais atrás, Diego Souza. Olha para a área. Autor do gol de pênalti que abriu o marcador na tarde de hoje aqui em Rio do Sul. Depois empatou de falta o Alan. Chegou, trombou ali, ganhou no primeiro momento, perdeu depois o Marco Antônio. Houve um choque juntamente com o Paulo Fares. Eles se cumprimentam, levantam. Cartão amarelo, Marco Antônio, número 21 da equipe do Nação. A chegada aí, está revendo em cima do Paulo Fares. Bem aplicado, né? Pelo Adriano também, né? Muito bem aplicado aí, está usando o mesmo critério aí para todos os lances. Mais um amarelo aí para a equipe do Santa Catarina, bem anotado. Vamos nos aproximando dos 40 minutos, etapa complementar de partida. Já vem mais três alterações na equipe do Nação. Quer buscar a vitória, o Nação jogando fora de casa no comando de Rodrigo Casca. Ano passado ele chegou pertinho de ir para a elite, comandava o Metropolitano. Arbitragem manda a cobrança do escanteio, vai lá o Negueba. E aí pede para segurar. E aí o Nação muda por três vezes, saindo primeiramente o Chan para a entrada do Pedrinho Caruaru. Sai também o João Vitor para a entrada do Maicon. E teremos ainda mais uma alteração, a saída do Diego Souza para a entrada do Cardoso. Depois da cobrança de escanteio, Marciano Regis comenta as alterações do técnico Rodrigo Casca. Três alterações fez, sangue novo. Aí para cobrança de escanteio, cobrou errado. Santa Catarina tenta sair. A bola bateu em cima da marcação, explodiu e foi direto em linha de lado. Então tem a equipe do Santa Catarina. As alterações podem ser agora. Suas impressões, Marciano? Não, o Casca é um treinador que não inventa, né? Ele faz o feijão com arroz, né? Ele troca posição por posição. O Mike foi titular contra o Juventus de Araguaia, entra na lateral direita no lugar do João Vitor, que hoje teve a sua oportunidade também, mas cansou, gramado pesado, ele precisa de mais oxigênio, precisa de jogador aí descansado. Como também aconteceu com o Cardoso, né? Um jogador de mais marcação do que o próprio Diego Souza, então ele vai dar uma reforçada no meio. E o Pedrinho, né, no lugar do Chan, também para reforçar o setor de meia cancha, né? Ele dá um oxigênio novo, dá um gás novo aí para a equipe do,
do Nação para essa reta final, mas nada de inventar, né? Ele não, é posição por posição as alterações que fez agora o técnico da equipe do Nação. Torcedor aqui também, o pessoal que passa servindo aquele paladar, aquele saborzinho do pastelzinho feito na hora, é demais, né, Marcelo Regis? Ah, é demais. Esse é da hora, né? Teve esse é da hora mesmo. Que, teve uma turma aqui na primeira rodada aí e limpou a estufa ali, né? 42 minutos. Etapa complementar de partida aqui do Alfredão, na cidade de Rio do Sul. Placar de 1 para a equipe do Santa Catarina, 1 para a equipe do Nação. Pelo segundo tempo, se esse placar tem muito jogo pela frente, não se alterar, será de bom tamanho. Antes, o Santa Catarina ataca com o Brandão. Abriu na direita. Renan Henrique passa, pé de bola, olha para a área, perna direita, levantou na segunda trave, subiu para afastar. A bola vem o Nação com o Renê, em velocidade, passe foi errado, recupera outra vez Everton Santana. Recomeça com o Marco Antônio, que domina, mais à frente chama o Guilherme Lobo. Marcação em cima dele, chegou, deu o primeiro combate, Maicon, sobrou com o Brandon. No meio se mexe, volta o Alan, fez o passe errado, pisou ali, vai chamar a atenção dele, vai pintar vermelho. Expulso o Alan, ele passou o Zé Márcio e pisou nitidamente no joelho, refecha outra vez, olha só. Aí, Marciano. É, infelicidade, né? Infelicidade do jogador da equipe do Santa Catarina, precisava, né? Até porque a bola ia sobrar ali para a equipe do Santa Catarina, e aí... Cartão vermelho para o Alan, que fez o gol mais bonito do jogo, e aí faz uma besteira dessa, né? Sem necessidade alguma, toma cartão vermelho. Tá fora, vai deixar a equipe do Santa Catarina numa situação complicada agora nessa reta final de partida. Aí a expulsão. Eu ia pedir para você, se o placar terminasse dessa forma, seria justo. Expulsão é os 43 minutos, quase 44 desse segundo tempo. E agora, hein, Marciano? Santa Catarina com o gol a menos. Não, o Santa Catarina, na realidade, o Alan agora, né, joga traz um, né, um nível de preocupação ali pro técnico Lécio Aquino. Por quê? Porque as alterações que o técnico Rodrigo Casca fez, né, a equipe melhorou na segunda etapa, principalmente com a entrada desse René. Não sei nem se esse René aí não tem lugar nesse time aí. É um jogador muito mais, mais leve do que o Paulo Isidoro, né? Aliás, Paulo Isidoro não é, Pedro Isidoro, né? Que estava jogando e ele entrou no lugar e ele deu uma outra cara, né? Ele deu uma movimentação maior para a equipe do Nação dentro do jogo. Então, assim, agora com um homem a mais e com três alterações que ele acabou de fazer aqui, né? Eu acho que a postura agora vai se inverter. O Nação é que vai para cima agora nessa reta final do jogo e o Santa Catarina vai ter que se defender por uma besteira dessa que fez o Alan nessa reta final de jogo, onde o Santa Catarina, né, tinha mais volume, mais posse de bola e chegava com mais perigo à meta definida do goleiro Agenor. Agora o Nação sai tocando bola, tem um homem a mais em campo. Chegamos a 44 minutos e 45. Já vai subir quantos minutos de acréscimos teremos nesse segundo tempo. Tentou dar uma cavadinha, foi meia altura. Mesmo assim conseguiu o domínio, girou, toque de mão, não valia mais nada, o gol não valia, já estava apitado, já tinha sinalizado a infração. Mas seria um tirambaço ali pro fundo da rede do Tony Love. Mas já mostra, né, o Ferraniel, já mostra que, né, o Santa Catarina agora tem que se preocupar. Por quê? Porque ele não tem mais aquela linha dos três zagueiros, né, e a mexida ali na linha dos três zagueiros era no momento onde a equipe do Nação se preocupava somente em defender. Agora o técnico Lécio Aquino vai ter que dar uma corrigida também, não só lá no ataque que ele perdeu o Alan, mas também como aqui, porque agora ele vai sofrer o ataque do adversário. Então, precisa se preocupar também aqui na sua defesa, a equipe do Santa Catarina. O primeiro cartão de visita depois da expulsão, a bola já foi para a rede, mas o lance estava invalidado com um toque de mão na dominada ali do atleta do Nação. Arremesso na tela por parte da equipe do Santa Catarina. Vem pro arremesso. Mais à frente. Vamos a 48 minutos nessa etapa complementar de partida. Desce lá pro campo de ataque o Nação pelo lado esquerdo. Olha pra área, tenta fazer o levantamento. Recomeça mais uma vez. Deu o drible Negueba. Rasteirinho, fez a infiltração no meio, melhor então para a equipe do Santa Catarina. Josué dominou de graça. O árbitro voltou, marcou falta que havia acontecido antes. Seria um perigo enorme para
a equipe do Santa Catarina, Marcelo Regis. O Ferreirinho, eu não gosto muito de elogiar e nem de criticar muito a arbitragem, porque eu acho que o árbitro, né, é ser humano, às vezes ele erra e às vezes ele acerta, né? Mas esse moço aí, o Adriano Roberto de Souza, ele pegou o jogo mais complicado da rodada dos dois líderes, mas até agora ele tá fazendo um trabalho impecável dentro do jogo, né? Eu acho que o árbitro da partida aí tá... É, a gente não dá 10, mas tá fazendo um trabalho sensacional. Acho que nem o Santa Catarina, nem o Nação pode reclamar aí da arbitragem do seu Adriano Roberto de Souza, né? Tá faltando tempo ainda para acabar. Espero que ele vá desse tamanho aí até o final. Porque a gente teve lances, né, lances importantes dentro da partida aí. Esse foi o lance agora há pouco aí do gol, foi um desses, né? Que foi invalidado incorretamente pelo árbitro a favor da equipe do Santa Catarina. Campeonato Catarinense da Série B 2023, Rio do Sul recebendo no Alfredão a equipe do Santa Catarina diante da equipe do Nação, que ataca, corta a luz, perfeito, penetrou na área, tentou dar o drible, por baixo vem o corte, Everton Santana manda a bola em linha de lado, pressiona a equipe do Nação, rapidinho ali de um lado para o outro, René tem arremesso lateral, a equipe do Nação vai jogar dentro da muvuca, toma distância para colocar lá na muvuca o Maicon. Mas daí deu de graça, facilita o corte, mesmo assim se atrapalha, recupera-se Cardoso, deixou com o Maicon, lá atrás agora fazendo meia linha, o capitão recebe Roger Bernardo, mais uma vez Maicon, tentou, veio, fez a barreira na sua frente, ele chutou nas pernas, e aí facilitou o corte do Josué, o Nação toca a bola outra vez no campo de ataque. Etapa complementar de partida, 48 minutos jogados. Mais 2 minutos para o Nação tentar alguma coisa, mais 2 minutos para o Santa Catarina se defender e também tentar um contragolpe. Vai sendo encurralado o time da casa, alguns torcedores incrédulos já começam a deixar aqui o Alfredão, outros ficam olhos arregalados, sabem do perigo, não querem perder um instante da partida. No alto, segura firme, Felipe Jonathan. Felipe Nicolas, ou melhor dizendo. Felipe Nicolas, perdão, é o nome do goleiro da equipe do Santa Catarina. Fez a reposição, Felipe. Um dos últimos lances, o Nação se defende, afasta. Bola volta no meio, Brandon. Brandon deixou curtinho. Olha o Andrei, domina, protege, 2 na marcação, passou errado. O torcedor queria falta, o Nação vem no contragolpe, ataca, deu drible, fez a falta Renan Henrique, a arbitragem diz que não. Agora vem, passe errado, antecipa, ganha ali o Cardoso, deixa curtinho o Maicon. Tentou na frente o Fernando, se lança o zagueiro para dar uma de driblador, tem que recuar lá atrás para o goleiro Agenor. Abre os braços, reclama ali, olha para o técnico, a bola fica curtinha para sair jogando o Cardoso. Esse é Roger Bernardo, capitão. 49 minutos e 40. Os últimos segundos, um árbitro olha para o seu cronômetro. O Nação domina. Cardoso vai colocar para o campo de ataque. Em velocidade, é o último lance da partida. Mais uma vez, um árbitro olhou. Vai acabar o jogo. Vamos chegando a 50 minutos. Um para a equipe do Santa Catarina jogando em casa. Um também para o Nação. Nação saiu na frente. O árbitro apita a ponta bem no centro do tapete verde. Um Santa Catarina, um também para a equipe do Nação. Encerrou o jogo da terceira rodada do Campeonato Catarinense da Série B. Veja aí os melhores momentos, veja os gols da partida e análise final de Marciano Regis. Aí o gol, né? O primeiro lance da partida aí, o pênalti, né? Marcado aí para a equipe do Nação. Toque no braço do jogador da equipe Santa Catarina. Diego Souza fez um golaço, ó. Pancada na bola, sem chance para o goleiro, né? Lá no cantinho, na bochecha da rede, fez 1-0 e trouxe certa, né, certo conforto para a equipe do Nação no começo da partida. Depois esse golaço aí do Alan, depois acabou sendo expulso, ó, lá no passou no terceiro homem da barreira, acabou empatando a partida. Foi uma partida de muita movimentação, Ferrarinho, amigos que nos acompanham. Talvez o jogo de qualidade técnica, o melhor jogo do campeonato até aqui, entre Nação e a equipe do Santa Catarina. Os dois mantêm a invencibilidade, ninguém perdeu ainda, né? E agora voltam a pensar aí no, nessa sequência da competição. Duas equipes que vão estar na parte de cima, vamos classificar, né, sem dúvida nenhuma, para o mata-mata, e precisam fazer alguns certos ajustes ainda
E isso, é claro, que vai sendo modulado, tanto pelo técnico Laércio Aquino e como também pelo técnico Rodrigo Casca da equipe do Nação. Mas assim, resumindo, um bom jogo, para mim o melhor jogo até agora dessa Série B do Campeonato Catarinense de Futebol, né? De gols foi um para cada lado, talvez poderia as duas equipes ter aproveitado um pouquinho mais as oportunidades, mas ficou nesse empate de 1-1 aí, de bom tamanho, porque o Santa Catarina terminou com um jogador a menos, né? E aí o Nação cresceu na partida e o Nação, numa postura um pouco mais defensiva, sai de Rio do Sul com um pontinho também na tábua de classificação. Este Marcelo Regis, vamos ver os próximos jogos, a rodada de número 4, quem contra quem no Campeonato Catarinense da Série B. Teremos aí o Metropolitano recebendo, aí portanto tivemos os resultados dessa rodada, né? Carlos Renault Internacional empatou 1-1, Metropolitano venceu 4-0, Caçador, Nação e Santa Catarina ficaram no 1-1. Jogos dessa rodada que tivemos. A próxima rodada de número 4, jogos que irão acontecer, para você que se liga aqui com a gente. E teremos aí os jogos e confrontos. Claro que sempre em razão de ter 9 equipes, uma equipe folga na rodada do Campeonato Catarinense. Guarani é que folgou nessa rodada, né, Ferrarinho? O Guarani folgou nessa rodada. É. Agora rodada boa pro Metropolitano, né, que venceu, foi o único vencedor da rodada e 3 empates, né, essa rodada foi boa pro Metropolitano, que estreou com derrota, agora tem um próximo compromisso contra o Carlos Zano lá em Brusque, né, e aí já folgou, né, tem, por exemplo, Santa Catarina e o Nação vão ter que folgar ainda na rodada, né, nessa sequência de primeira fase da competição, né, e aí o Metropolitano pode dar uma encostada também nessas duas equipes. Aí, portanto, a próxima rodada, Marciano, projetando Santa Catarina e também o Nação. O Santa Catarina, né? O Santa Catarina, ele folga na próxima rodada e joga contra o Juventus de Jaraguá, né? O Santa Catarina, ele joga contra o Juventus de Jaraguá lá em Jaraguá do Sul somente no dia 25. E no domingo que vem, o Nação recebe o Guarani às 11 horas da manhã lá na Arena Joinville. Esses são os dois próximos compromissos de cada equipe. Só para fazer um raio-xzinho aqui, ó, só de 10 segundinhos. O Nação, ele tem 3 jogos dentro da arena e 2 fora da arena, né? Só para o torcedor fazer umas contas aí, né? Imaginar como é que pode ser o final do Nação. E o Santa Catarina, por isso que a vitória do Santa Catarina hoje seria importante. O Santa Catarina, ao contrário, ele tem que sair 3 vezes de Rio do Sul e jogar somente 2 vezes em casa nessa sequência de campeonato catarinense. Mas sai hoje, né, dessa rodada, líder ainda da competição com 7 pontos. O Nação é o segundo com 7 nos critérios de desempate. Tá certo, então. Aí, portanto, e tivemos ainda o Caravaggio jogando contra o Juventus na tarde de hoje. Empate em 1-1, essa rodada de número 3 do Campeonato Catarinense, Série B 2023. Aí você acompanhou aqui com a gente no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. O empate Santa Catarina, Alfredão, 1-1 também para a equipe do Nação, que representa Joinville. Estive ao lado do comentarista Marciano Regis. Obrigado para você que participou com a gente, você que interagiu. Você que se inscreveu no canal, se não inscreveu, na próxima manda para o amigo. Você que já se inscreveu, amiga, namorado, namorado, tio, tia, toda a galera para vir com a gente. YouTube da Federação Catarinense de Futebol. E você que já se inscreveu, muito obrigado por participar. Muito obrigado por vir junto com a gente para fazer a Federação Catarinense cada vez mais forte no YouTube. Cada vez mais levando todas as emoções, não só da Série B, de outras competições que ela realiza. E são competições de altíssimo nível. Valeu demais, Marciano Regis, um abraço e até a próxima. Valeu, Ferrari, um abraço para você, uma boa semana e a todos que nos acompanharam aqui na Federação Catarinense de Futebol. Estivemos transmitindo pelo YouTube e também pela RBA TV aqui de Rio do Sul. Eu sou Paulo César Ferrari, valeu demais. Fique com meu beijo, até a próxima, fui. Tchau.